Então, ó, sejam todos muito bem-vindos a mais um Mesão de Commander com os apoiadores aqui do Diário Planinauta. Hoje nós temos o Dharma de Zurdencanter que ele montou ontem. Diz ele que, cara, que o deck assim, né? Ele nem sabe o que o deck faz. Já viu, né? Eu sou jogador de Zur, eu tô ligado. Eu venho com o meu Jorninho aí, o Deus do Inverno, tentando congelar essa mesa, vamos ver. O Nando vem de Sméagol, não é temático de Senhor dos Anéis. Ele pegou o Sméagol e o Gollum, botou no deck com um monte de coisa boa, verde e preta. E aí vamos ver, porque ele quer roubar, vai querer roubar os terrenos dos outros, né? E vamos ter aí também o Zé Ranorte de Knaios e Tiro de Meletes, o Commander aí que ele. Eu acho que eu posso dizer que ele é um dos favoritos, assim, da galera que curte esse estilo, né, enfim, de arquétipo, né, que é o group hug, abraço de grupo. Então ele vai ajudar a gente o tempo todo, até ele ver que não dá mais para ajudar, e aí ele prejudica. Então ele vai ficar nesse ciclo, né, ajuda, prejudica, até ele tentar ganhar. Enfim, decks apresentados, todo mundo já que possui as mãos de sete cartinhas. Dharma, faça aí as honras da casa, meu amigo. Então partiu. Eu posso dar o draw, né? Claro, fica à vontade. Oh, beleza. Se for o que eu tô pensando, Vou esse dar deck um. do Terra Norte é o meu Nemesis. Vixe, vixe. Sim. Bom, então O aqui, seu ó. Nemesis é Vamos ter jogar. muitas coisas? Passando. Ah, né? Sou Se eu, foi mal. tiver solo ácido aí, eu tô ferrado. Tá, Eu não comprei sei uma nem que boa carta é essa. carta. Comprei uma boa carta. Eu vou começar de Myriad Landscape virada e vou passar. Eras, Thiago, não acredito nisso. O quê? Copiar também, ó. Então a gente já começou aí. Ah, Só que a mas. minha é feia. Não, passou bonita. Passou? Passei. Não. Ok. Eu vou fazer um passo do point virado. Ele entra virado Gosta assim, e eu vou ó. passar. Humilde, ninguém meteu o Mana Sol Ring igual semana passada, pô. Aí, ó. Aí o Dharma vai Beleza. agora e faz Sol Ring. Aí me quebra. Parece. Aqui Bom, eu só eu vou. quero ajudar. Eu sou um guia solista. Terreninho virado. Vou pagar uma mana aqui e vou colocar um auxílio de cigarda. Ih! Auxílio de cigarra. Ixi. Acabou a humildade. Acabou a humildade. Você Sei. pode conjurar uma aura ou equipamento como se tivesse flash. Enquanto o equipamento está em campo de batalha sob seu controle, você pode anexar uma criatura que você controla. Me parece um Voltron. Vamos ver se é mesmo. Posso? Vai lá, vai lá. Girando aqui, comprando uma cartinha. Vou fazer uma Misty Rainforest. E vou estourar ela e vou passar, beleza? Vou perder um de vida aqui e vou passar. Ó, uma novidade que eu queria já falar para vocês, um spoiler, tá? Para quem tá na live, na Twitch e para quem vai assistir esse vídeo no YouTube. O Nando tá ali com umas cartinhas ali, né? Com umas figuras representando ali a mão, a zona de comando. Muito legal. Em breve, muito em breve, todos os apoiadores do canal vão ter uma novidade sobre isso. Quem joga Commander aí e apoia o canal lá no apoia.se/DiarioPlanalta vai ter uma novidade sobre isso aí, hein? Em breve, aguardem. Posso ir? Posso ir? Pode ir, meu querido. Vou Foi buscar. tua jogada, Thiago. Oi? Eu não vi. Tua jogada foi Eu qual? estourei uma fetch para buscar uma floresta ou uma Ah, ilha. eu não tinha entendido. Então, Procurar uma floresta e comprei. uma ilha aqui. Eu vou fazer um Palmar Hediondo virado e tô passando. Hediondo. Um tap. Draw. Terreno, passei. Acho que vou pegar. Eu acho que vou Eles fazer viram isso. aqui. Pegar a Ó, floresta. Thiago, esse de tesouro, food e bicho. Pô, olha aí que beleza. Cara, novidades em breve, vocês vão gostar. Ó. Queria mandar uma boa noite pro show que tá de folga. Ó, que beleza, hein? Folguinha. Vou baixar um terreno que entra virado também. Pagar dois e colocar um Brave Descent. Minhas criaturas têm vigilância e elas podem bloquear uma criatura adicional. Rapaz, é o Encantas. Cara, eu não tenho global de encantamentos. Nos meus decks brancos eu até tenho. Nesse aqui eu não tenho, não. Pode ir. Pode ir? Tá, vou desvirar aqui. Vou buscar
Meu Deus do céu. Tá, vamos lá. Cara, eu vou fazer a minha torre de comando e eu vou fazer meu comandante, família. Tentar fazer meu comandante aqui humilde. Humilde. Acho que ele não vai fazer muita coisa no early game agora não, mas pelo menos eu tenho um 3-3 pra me proteger aqui. E é isso. Se ninguém quiser fazer nada com o humilde Jorninho, eu tô passando. E ele faz? É o seguinte, toda vez que ele ataca, boa pergunta, toda vez que ele ataca, eu desviro cada permanente nevada que eu controlo. Pô, eu vou fechar a janela aqui que os caras estão lavando o carro no estacionamento 8h30 da noite, com um barulho absurdo aqui, cara, surreal. Ah, já que fez o comandante, eu vou fazer comandante também. Pronto, voltei. Smigol na mesa! Smigão aqui. Fui na janela, voltei, tem um Smigol na mesa. 4-2. No início da etapa final, se uma criatura que morreu sob meu controle nesse turno, o anel me tenta. Uhum. E toda vez que o anel me tentar, eu escolho um oponente alvo, ele revela card do topo até revelar um terreno. Eu fico com aquele terreno virado no campo e põe no cemitério que foi revelado. Beleza. Aí passei. Beleza. Draw. Opa, calma. Opa, calma. Tá bom, então. Tem Zé, Ranoff, 40... Oi. O que que tá acontecendo aí que a gente ainda não tá comprando mais carta, não estamos buscando então, terreno? Tem exatamente 40 terrenos nesse deck e eu estou zicado. Ah, mentira. Isso aí é pra galera de manhã hoje na live que tava falando, não, bota 30 terrenos, é bom, 30 terrenos é ótimo. Bom. É ótimo, pô. É bom pros oponentes. É. Ai, tem uma cartinha. Tem uma cartinha que eu quero comprar, Zerra Norte, aqui. Uma tentação pra você. Tomara que eu compre ela logo. Eu sei qual que é, hein? Se você quiser comprar, eu agradeço. Eu vou ter que passar o meu turno. Vixe. Deixa eu ver o que eu vou descartar aqui. Nem uma pedrinha de mana. Vixe. Nada. Zero. Vai vou descartar uma Reconquista da Natureza. Nossa. Vai. Acho que eu vou fazer isso aí só pra ajudar um amigo. Draw. Agradeço que vai ter a volta essa ajuda, hein? Bom, já que tá todo mundo comandando, eu vou apagar aqui 4 e vou baixar o Zur. É o Comandas. Zurzão da massa. Passou? É o Zuzur, o punidor, não? Uhum. Não, é o Zur, o encantador, eu acho. The Encanter. Encanta. Nossa, lindo ele, encantador. Beleza, valeu. Beleza. Aí no charme dele, cara. Beleza. Eu vou comprar uma carta aqui. Jesus. Gente, eu não tô zoando. Eu dei tipo 4 draws e eu comprei, sei lá, 3 terrenos. É isso. Mas tá bom, beleza. Eu vou fazer o seguinte. O Thiago riscaram a tua carta aí, Thiago. Riscar. É, né, cara? Porra, foda. Cara, eu não vou conseguir te ajudar agora, Zé Ranorte, porque eu não vou ter mana pra conseguir fazer o que eu quero. Não, tranquilo, pô. Uma hora eu me viro aqui. Se vira aí, amigo. Eu vou fazer, então, uma Frost Marsh virada. E... Cara, eu acho que eu vou ficar de boa por enquanto. Não vou fazer nada não, vou atacar ninguém não. Não vou atacar o amigo Zé Ranorte que tá todo ferrado. Se eu atacar o Dharma ele consegue bloquear. Se eu atacar o Nando ele me ataca na volta. Então, vamos lá. Vamos ver qual é. Tô estudando essa mesa ainda. Estudando. Pode jogar ou não. Estudante. Estudas. Pra oxe. Deixa duas manas aqui azuis em pé aqui pra me proteger. Cadê os terrenos, gente? Vixe. Você quer dizer então que vocês precisam de terreno, família? Se alguém que der dó, eu tô aceitando, hein? Pô, vou lançar a tentação, hein? Vou pagar 2. Eu vou fazer o Gollum. Olha aí. O cara tá de brincadeira, olha isso. Gollum verso. Quando o Gollum, ele é o conspirador paciente. Ele é 3-1, quando ele entra em campo de batalha, o anel me tenta. Deixar, na verdade, né? É, quando ele deixa, quando ele deixa. Não, é? É. Quando ele é deixa.
E deixa. É quando ele aí deixa. Eu posso pagar um, sacrificar uma criatura e devolver ele do cemitério pra mão. E só posso fazer com feitiço. Perfeito. Aí, sei, né? Passou? Fiquei. Sei. Pô, tu podia ter... Tu foi... Como é que fala? Tu foi coisa agora, porque você podia ter estourado essa miríade aí pra buscar dois terrenos. Deu mole. Pois é, né? Eu li errado a carta, esse é o problema. Jogador de Magic. Posso ir, então? Não, vou fazer o seguinte. Eu vou pagar um, vou sacrificar ele mesmo. Aí ele vai pro cemitério. Tá. E eu devolvo ele pro campo de batalha. Não, ele não, não tem não. Que estar no cemitério pra fazer isso? É, você paga um, sacrifica uma criatura e devolve do cemitério pro campo de batalha, entendeu? Mas é, mas ele não diz que ele só pode usar essa habilidade quando ele estiver no cemitério. Não, mas como é que você vai devolver ele do cemitério se ele não tá no cemitério? Porque eu sacrifico ele mesmo, aí ele vai pro cemitério, não? Não. Não, não. Ele tem que estar no cemitério primeiro pra poder olha, chegar. Olha, é uma boa interpretação da regra, não vou mentir. Eu acho que é uma boa interpretação da regra. Mas eu acho que não é assim que funciona. Eu acho que não é assim. Ah, não. É, tá, tem que ter uma criatura no cemitério. É, ele tem que estar no cemitério, entendeu? Pra você poder voltar ela pra sua mão. Mas ele vai ficar no cemitério, porque quando eu pagar um e sacrificar, eu posso sacrificar ele e ele volta pra minha mão. Não, porque pô, ele vai mas você paga ele já tem um que tá. E faz a habilidade inteira, né? É, não, pô. Entendi. É. Já, você tem que poder. Quando você ativar a habilidade, você tem que ter tudo já nos lugares, sabe? Ele tem que estar no grave, tem que ter uma criatura pra sacrificar, tem que ter uma mana preta. Isso. Tem que ter tudo. Tudo como diz o efeito. E ele não volta pro campo, ele vai pra sua mão. É. Ele vai pra mão. Não, sim, ele volta pra mão. Tá, vou fazer o seguinte então. Posso desfazer minha ação? Pronto. Tá aqui. tu quer buscar o terreno, é isso? É, pô. Vai, cara, busca o terreno, joga direito. Faz a boa aí, faz a boa. É o jeito, né? Tu quer terreno, cara, busca terreno. Vou fazer assim então, olha. Ih. Eu vou pagar. Cultivate. Eu vou pagar 3. Aí eu vou jogar um estorrar. Ah, beleza. Humilde. Aí eu vou sacrificar o pântano. Aí eu vou pegar 2 terrenos, ele vem em pé e eu ponho ele. Pronto. Pô, aí jogou muito. Aí, perfeito. Aí eu pago. É isso. Boa. Aí ficou nice. Jogou bastante agora. Tudo que o Zé Ranort queria fazer agora é um estorrar, né? O que eu queria no terreno. Deu boa? Passou? Bem, já passou. Draw? Adivinha. Não, é um terreno. Jesus. É... Fala, Greyman! Boa noite! Eu vou descartar uma prisão fantasmagórica. Passei. Vixe. Meu Deus. Vixe. Tá difícil trem aí, hein, meu? Olha só. É... Não tenho nada pra fazer aqui na minha main. Aliás, tenho sim. Boa noite, Batutex! E vou botar aqui uma missão de reconhecimento. Nossa, ok. Boa. Quer que explique o que faz? Quando causa dano de combate, compra uma carta, não é isso? Isso. Boa, boa. Aí entra na minha tem fase reciclar, de combate, eu também não compro terreno, né? Isso, tem reciclar também. E aí, cara, eu vou visitar o nosso amigo Nando ali, que tem mais vida e mais recurso. Boa. Que com Só que ele tem que virar, porque você tem que fazer o... Vira ele e faz o trigger dele antes do dano. Ele tem vigilância, né? Sands, então ele tem vigilância. Vigilância? Cara, peraí, volta lá. Deixa eu só clicar aqui na cartinha. Tira a missão de reconhecimento de cima. Aqui, ó. Isso. Peraí, segura. Boa, beleza, valeu. Perfeito. Elas são vigilantes e bloqueiam uma criatura adicional. Quem vigia os vigilantes, né? É, aí a primeira vai trigar a habilidade aqui. Deixa eu pegar uma paradinha aqui e botar no campo. Lá vem a paradinha. A paradinha. É, paradinha que eu quero não tá aqui. Complexo. Tá aqui. Eu vou botar aqui uma proteção do curador nele.
Tá, ele tem resistência à magia, né? Calma aí, segura um pouquinho. Se ele morrer... Isso. E se ele morrer, compra duas cartas. Acho que eu tenho... Bota lá no playmat mesmo aí. Botei no playmat. Calma aí. Pronto, agora foi. Agora deu. Aí quanto mais perto da câmera, mais difícil do spell table reconhecer a carta. Cara, isso é idiota. É porque tá, eu desliguei aqui o foco automático, mas... Tá. Então, enfim, ele já deu, tem, né, resistência à magia agora, e se ele deixar o campo de batalha, você compra duas cartas. Beleza. Aí, como eu vou causar ali um... Aliás, você tem como defender aí, Nando? É um barra 4. Voa! Voa. Não tem nada. Como é um de dano, né? Que eu baralho, aí eu corto? Um de dano, né? Um de dano. Aí, cara, é perigoso isso aí. Perigoso, falta só 20 agora. Por enquanto, enquanto ele não tiver encantado, equipado aí. Então é isso, passei, hein? Passou. No passe eu vou fazer um negócio que eu sou idiota e deveria ter feito já antes. Eu vou estourar aqui pra buscar duas basic lands. Eu vou buscar... Pô, legal esse negócio de buscar terreno, né? Né? Legal, né? Legal. Calma, amigo. Vou te ajudar agora, prometo. Nem era, tipo... Nem uma jogada boa que eu vou fazer, tá ligado? Mas, porra, eu não aguento ver as pessoas passando necessidade. É foda. Buscar dois pântanos. Oh, shit. Caraca, não tem dois pântanos no meu deck, mano. Verdadeiro CDH, né? Não tem nem terreno básico. Porra, é ruim, tem terreno básico pra caralho aqui. Beleza, aí dois pantaninhos da neve. Você quer brincar na neve? Então vem brincar na neve. Nevasca. Sem aéreo. Três. Vou desvirar a rapaziada aqui. Comprar uma cartinha. Ai, que beleza. Não é um terreno, mas é um terreno com pernas. Vou fazer uma floresta. E aí eu vou fazer o seguinte. Vou pagar 3 aqui. 1, 2, 3. Uma azul e duas qualqueres. E eu vou tentar fazer um Solve the Equation. Eu busco no meu Grimório por instantânea ou feitiço, revele e coloco na minha mão. Beleza? Eita. Eu não vou anular, não. Beleza, obrigado. Aí eu vou falar. Eu tô de azul, mas não tem anula, tá? É azul marinho, né? Tipo. É. Cadê o. Aí eu vou ajudar. Cara, é isso. Vou ajudar o amigo ali. Cadê? Oh, shit. Essa foto tem tirado do deck. Aí fodeu. Aí fodeu. Ah, não, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Vou buscar a tentação, família. É isso. Quanto? É 4, né? A tentação? É 4. Só vai dar pra fazer no próximo, acho que já baixou. Pô, não, jogador, jogador. Eu já vi a maldade aí. Porra, jogador. Aí não, né, jogador. Aí dá pra fazer agora. Calma aí, pô. Pô, o Deus do Inverno não tem esse nome à toa, cara. Ele faz nevar, pô. Ah, ele vai desvirar. Vou coisar aqui. Vou botar na minha mão. Eu vou pagar uma mana... Ai, jegue. Eu não tenho mais mana verde. Não, mas eu vou pagar aqui, foda-se. Vou pagar aqui uma mana verde. Vou fazer um elfo de Llanowar. Olha quem não gosta de elfo aí. E aí eu vou pro combate. Ele é muito bom quando ele vem no turno 1. Inclusive, eu tenho, sei lá, uns 5 dorks de custo 1 de mana... Que eles só estão no deck pra eu fazer o Jorne na 2. E eles nunca vêm. Quer dizer, eles sempre vêm, né? No turno 10, no turno, enfim. Eu vou pro combate. Agora que o Jorne já tá em campo, eles vêm, né? Ô Zé Ranote, assim, eu vou te atacar. Eu sei que você pode ter alguma coisa pra matar meu Jorne. Não seria de bom tom, tá ligado? Mas é porque eu só pra desvirar os terrenos pra eu poder fazer a mágica pra te ajudar. Eu já tomei três. Olha aí. Então eu tô te atacando, aí no combate eu tô desvirando os terrenos aqui, os terrenos nevados, né, as permanentes nevadas. Aí meu tu toma 3. E aí eu vou agora pagar 4 manas aqui, uma verde e 3 qualquer. E aí eu vou fazer a tentação da descoberta. Eu busco um terreno no meu Grimório e boto em campo de batalha.
e vocês podem buscar um terreno no grimório de vocês. Terreno, família, terreno. É, e podem botar no campo de batalha. Se vocês buscarem, eu busco mais um extra pra cada um que buscou. Eu vou com certeza, absoluta, não tem como. Valeu, Luiz, brigadão aí pelo follow, meu querido. Bem, então eu vou buscar dois. Vai buscar, Nando? Não tô nessa tuíra. Beleza, vai buscar, Dharma. Cara, eu preciso muito de uma planície. Cara. Beleza! Olha, pô, humilde, você é humilde, você é um cara humilde. Eu tô cheio de carta branca e não tá vindo. Deixa eu ver se ela vira aqui. Não viria, ó. Eu já vou começar ajudando aqui só no terreno, ó. Vou fazer um Yavimaya. Todo mundo tem floresta. Pô, você é maravilhoso. Então eu vou fazer a boa também. Vou ajudar todo mundo também, então. Ai, meus bagulho estão de ponta cabeça aqui, agora que eu vi. Lupe olhado. Terreno, né? Qualquer terreno. É terreno. Pô, eu queria uma passagem de ladinho. Maravilha. Eu vou buscar, ó. Eu não queria dizer nada, não, mas eu não tenho nenhum terreno que preste. Caraca, amigo, como assim? Não tem nenhum terreno que vale a pena buscar isso? Não. Aí é foda. Eu queria muito pegar uma passagem de ladinho, mas eu vou ter que buscar. Pô, Nando, só faltava você, Nando, fazer a boa. Pois é, mas como eu não tenho nada pra buscar, não vale a pena. Tem nada bom, né? Não vale a pena. É? Tá tranquilo. Eu vou pegar uma torre do relicário. Nem isso eu coloquei no deck, olha a doidice. Caralho, eu tinha esquecido. Aqui, ó, falando em Dork de uma mana, eu tinha esquecido que eu tinha pego essa carta recentemente. Acho que eu peguei num torneio lá na Epic essa carta. Só de participar. Cara, pô, moleque, na moral, eu sou apaixonado por carta pro. Deu tudo certo lá, Thiago. Ah, é quarta-feira eu vou lá. Ah, é quarta-feira. Fala, Nerd Luiz, bom dia, torçam por mim, família. Se der tudo certo aí, muitas coisas boas virão nos próximos meses. Eu vou pegar aqui uma Player Stream, que adiciona uma branca ou uma azul. Boa. Vou botar aqui virado. Ela entra em pé se tiver dois básicos, não entra? Pois é, mas eu só tenho um. É aí. É porque o Tentação da Descoberta bota em pé na mesa. Eu procurei três terrenos humildes. O Cofre da Cabala, Urborg e Torre do Relicário. Então todos os terrenos já eram preto, beleza? Vou precisar bastante. Beleza, obrigado. Oi? Vou precisar bastante da Semana Preta no meu deck. Boa, com certeza. Vai que, né? Cofre da Cabala, eu viro duas manas, viro ela e adiciono uma mana preta pra cada terreno, pra cada pântano que eu controlo. E família, eu tô passando, é isso. Foi um turno que, assim, foi pra ajudar o amigo Zerra Norte, somente. Só pra isso. Só pra isso, exato. Oxi. Tá, eu vou... Não veio o diabo do terreno. Eu achei curioso que ele não... Aí, tá vendo? Negou o terreno? Eu vou fazer um cascudinho. Qual é a família? Isso aí, complicado, isso aí, família. Cascudinho com quatro terrenos não ofende ninguém. Não. Tudo estourou a miríade ainda, né, amigo? Aí eu vou fazer botar aqui. Ela mais pra próximo da câmera poder tentar clicar aqui, velho. Cascudinho. Aqui não tá achando, não. É um foil vagabundo esse aqui. É um foil vagabundo, que é isso, cara? Famoso Travarena. Aqui pegou. Scoot Swarm. Pô, esse aí é muito maneiro. Porra, eu queria um desse aí pra minha versão da Thalia. Pode botar perto da câmera? Ah, tá. Desculpa. Acho que perto da câmera fica mais difícil, não. Você pegou aí? Foi, valeu. Foi, valeu. Boa. Pra mim não foi, mas eu conheço a carta. Beleza. Eu vou pagar um. Uhum. Eu vou fazer um Ritos da Vila. Tão diferentona. Nossa, beleza. Ritos dos Meninos da Vila. Mas eu fico o Golo. Compro duas cartas. Aí ele vai me tentar. E aí quem vai ficar. Quem vai segurar teu anel? Ele mesmo. Beleza. Aí... Desculpa, Brunelli, é cupinchas, exato. E aí eu vou aí vai tentar... Você comprou duas? Sai. Não. Vai tentar e eu vou pegar um terreno do Thiago, porque ele disse que ele tem terreno legal. Mas calma, acho que não é no final do jogo? No... In step.
Não, é porque quando o Gollum sai do campo, o anel me tenta. Ah, tá. É, não, beleza. É que quando o Gollum morre, o anel tenta. Toda vez que o anel tenta você, o oponente... Alvo revela a carta, primeiro morre até revelar um terreno. E aí coloca o planetário sob seu controle. E o resto no cemitério! Que isso, irmão. Ah, peraí, Thiago. Para. Parei. Bora, vai nos Arranoches, porque... Que isso! Beleza. Que isso! Olha a maldade no coração dele. Tá, você... Tem... É eu mesmo, então, né? Eu vou revelar até achar um terreno, isso? Isso, até revelar um terreno. Não é? É que não tem terreno no seu deck, pô. Ó, eu tô tirando uma planície. Uma planície aí. Bota a planície bonita aí. Caralho, ele já tá com a pilha de terreno ali, ó, safado. Aí, vai entregar o cascudinho aqui, eu vou fazer um inseto. Beleza. Aí, eu passei, né? Não vou ofender ninguém, não vou... Já que você fez em mim... Não, calma aí. Tem outro trigger. No step? É, no começo do step dele, se uma criatura morreu sob o controle dele, o anel tenta ele de novo. Você vai responder antes dele entrar na end step ou não? Não vai fazer diferença. Tá. Pode ser. Então vai ter que fazer de novo, Nando. Ah, eu vou. Você tem fazer... o bagulho do anel aí, da cartinha do anel, pra saber que ele tá no módulo? Eu vou já pegar. Beleza. Eu vou fazer no Thiago agora. Vai lá, Thiago. Tá bom. Humilde, ó. Toma essa floresta. Não! Esticar o tuto. Floresta. Tá bom. Pode ser terreno com pernas? Não, né? Não, tem que ser. Caralho, mano, não pode ser um terreno em feitiço? Não. Meu Deus, cara! Aí, ó, floresta. Você tem uma floresta da neve, tá contigo aí. Não tenho. Tenho uma normal aqui, mas vai servir. É. Tudo, o resto vai tudo pro cemitério. Isso. Mas eu acho que tu reanima, né, então. Não reanimo nesse deck, não. Tipo, a Tamir eu reanimaria, né? Eu devolvo o card do cemitério pra minha mão. Mas você jogou no cemitério, parabéns. Ah, peraí, você vai fazer com 6 agora, terreno? Hã? Você tá com 6 terrenos, isso, Nando? Isso, eu tô procurando a porcaria do inseto, não tô achando. Ah, tá pra cá, porque eu já tinha separado. 5 na mão, estou. Tá, aí eu vou fazer um inseto, aquele que eu tava procurando, e uma cópia. Tá. E? We have a problem, né, família? Eu vou botar aqui o... Eu aprendi essa tecnologia. Eu achei bem legal. Eu vou botar aqui 2 cascudos, assim. Entendi. Essa tecnologia. Aí eu passei. Já foi. No aí, passe. Só ver se eu não comprei. Não comprei terreno, né? Já pode ir. No passe. Pensei bem, mas não vou fazer nada, não. Direto, pensando melhor, prefiro dar uma global aqui, foda-se isso. É, comprei um terreno, ó, coisa boa. Olha lá, tô te ajudando, tu viu a quantidade de... Por um lado ele te ajudou mesmo, né, porra. Tirou 3 bagulho que deram terreno do topo. Eu não sabia que tava fazendo isso. Rapaz, que o Golo é um... Ele é um cara helpful, solícito. Tá, aí eu vou fazer... Vou pagar 3 manas aqui. E vou fazer um alcance com a dama. É por isso que eu fiz essa mão. Humilde. Agora vai buscar as manas azuis, né, agora. E devo pegar os terrenos e vou passar. Beleza. Ai, Jesus Cristo. Agora que vem, hein. Ó, terreninho também. Beleza. Humilde. Uma ilha pro campo, uma ilha pra mão. Beleza. Vamos ver aqui o que eu faço. Cara, eu tô na humildade ainda aqui, na real. Vou fazer o seguinte. Primeira coisa é bater no Nando, pô. Primeira coisa. Gente! Eu vou pagar 2 brancas aqui e uma azul. E vou botar uma mesa Enchantress. Boa. Ela é uma 0-2, e sempre que eu castar um encantamento, eu compro uma carta. Sempre que você jogar, na verdade, né? Jogar... Que eu cast. É cast que tá aí? É cast, Ah, tá.
É que aqui tá play, mas essa versão deve ser mais atual, eu acho. Uai, agora ficou. Ele não fez a land da vez, não dá pra baixar a ilha. Ele baixou a ilha do alcance. Alcance de Kodama. O alcance é uma pra mesma pra mão, aí a da mão ele botou na mão. Não é isso? É isso aí, aham. Cadê meu Kodama do Armel? Agora. Ah, ele fez. Mas ele fez o terreno do turno, pô. Isso. O meu terreno do turno foi esse daqui. Ele fez, é. A fase de porrada. Fase de quê? Porrada? É isso. De porrada e, bom, quem que eu bato? Se bater no Zerra Norte, é... Não, Zerra Norte, né? Pô, é vacilação. É. Se bater no Nando, é humildade, pô. É humildade. Sim, se bater no Dorne é o quê? Não, pô, é pô, se bater no Dorne é perigoso, porque tu acha que o cara vai bater em mim? Pô, eu tendo aqui, ó... Olha quantas mana em pé, mana azul, mana verde, mana preta, pô. Olha aí, o cara tá te ameaçando. Não, ameaçando ninguém não, pô, deixa quieto isso aí, cara. Eu vou mais uma vezinha no Nando aí, ó. Mas assim... Eu vou dar meu trigger aqui. Cheio de cascudo aí, cara? Pô, tu acha o quê, cara? Pô, eu tô tomando cascudo, esse que é o problema. Ai, caralho. Eu vou pegar aqui... Vou botar aqui o anel, porque eu não achei o diabo do anel. Como é, homem? Nível 1. Ah, ele tá no nível 2. Nível 2. Ele tentou usar 2 antes. Eu acho que vai me proteger desses cascudos aí. Já vai pegar o propaganda ou o prisão fantasmagórica? Né? Não, vou pegar. Aliás, na real... Vou pegar aquela dos corvos. Esses cascudinhos estão de boa ainda. Mas dos corvos é boa. Mas do corvo não dá pra pegar, que é custo 4. Eu vou pegar essa carta aqui, ó. Como predito. Olha que... Tu é muito safado, moleque. É um combo predito, como é? Como predito. Não, que combo? Tem combo nenhum não, rapaz. Combo predito. Eu juro que eu vi que era combo predito, olha. Aqui não tem combo não, pô. É o seguinte, como predito, no início da minha manutenção eu coloco um marcador de tempo nele. E uma vez por turno eu posso pagar 0 em vez de pagar o custo de mana de uma mágica que eu conjuro com o valor X ou menos, igual o tanto de coisa que tem nele aí. Uma vez a cada turno, né? O combo perdido. Nossa, é melhor do que eu imaginava, hein? É o combo perdido. Não, tem combo aqui não, rapaz. E aí, cara? Não, do mais 19 ataques desse aí ele te mata, hein? Só pra te avisar. Tô ligado. Pois é. E é isso, basicamente. Vou te dar a porrada aí ou você bloqueia voador? Não, né? Não, né? Então, acertei a porrada aí, vou dar o meu drawzinho. Tô com medo aqui agora, família. Agora, pô, eu não tenho muito o que fazer não, guys. Assim... Também tô ruim aqui essa mão. Tô passando, pode ir. Eu acho que eu posso dar uma metida de louco 4, assim 4, agora no early game? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, Thiago, deixa pra despirocar no final. Pô, é que eu tô com... Tá bom, beleza. Vou seguir a calma aí. Caralho, acabei de comprar 200 reais aqui. Vou fazer uma floresta nevada. Floresta valeu 200 reais? Caraca. É? Oi? Nossa senhora, hein? Não, calma, pô. Floresta de 200? Conta. Calma aí, caralho. Calma aí, família. Pô, né? Pô, calma aí. Vocês estão zaralhando. Pô, moleque, eu vou meter... Não, eu ia meter o louco, mas eu não vou meter o louco, beleza? Sei lá o que eu vou fazer. Eu vou meter o louco, mas de uma forma saudável. Eu vou... Deixa eu só pensar aqui o que eu vou fazer. Esse aqui... Vou deixar aqui, esse aqui eu vou deixar aqui. E esse aqui. Tem 3 manas, né, cara? 3 manas é importante. De resto eu vou ter... 1, 2... Então vamos lá, vou pro combate.
Eu vou fazer as contas no meio do bagulho, tá? No combate... Porra, mano. Ô, Dama, se eu bater aí, tu bloqueia com barra 4, nada acontece feijoada, não é isso? Uai, você não sabe se eu tenho um... Não, pô, tô te perguntando. O meu é 3-3, o seu é 1/4, o seu bloqueia, nada acontece feijoada, pô, não é isso? Por enquanto é. Beleza. Eu não pretendo fazer maldade. Se você fizer maldade comigo, eu vou ficar triste. Combate. Porque, pô, eu não quero bater... Eu quero bater no Zé Arnold de novo, não, pô. Se bem que eu podia bater, porque eu ajudei ele, né? Mas tudo bem, mas vamos lá. Eu vou bater no Dharma... E aí, no trigger do Jorne, eu vou fazer o seguinte. Eu vou gerar duas azuis aqui. Aí eu vou gerar três. E aí eu vou ativar a Cabal Coffers aqui. Então, vamos lá. Eu tenho duas azuis aqui. E aí eu vou ter três manas aqui. E aí eu vou ter... Eu gerei da Cabal Coffers, eu ganho uma preta para cada pântano, né, que eu controlo. Então eu vou ganhar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 manas. 10 manas. Aí ele vai desvirar todos os terrenos nevados. Então ele vira esse aqui não. E desvira esses dois aqui. Aí eu vou gerar mais uma azul, né? Então são 3 azuis. E aí mais 5. Então aqui no total eu tinha 13 manas, 5, 6, 7, 8. Então eu tô com 18 manas. 18. Tá? E que é isso, meu amigo? Eu vou tentar comprar 18 cartas, foda-se. Que como assim, bicho? Ué, cara, é o que eu posso fazer, é o que o meu deck faz. Ele gera mana pra caralho, eu vou tentar comprar 18 cartas. Posso, família? Você tem limite na mão? Não, eu peguei o... Eu peguei a Torre do Relicário. Vixe. Por mim, fez. Fez. Ouviu um amém, família? Amém, tá feito. Beleza, então. Blue Sun Zenith. Eu vou comprar 18 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, meu 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Pessotio, beleza, 18 cartas na mão, um maço de cartas, eu tenho que embaralhar o Blue Suns aí no Grimório. Opa, menor que 3. Opa, menor que 3, valeu Batutex, muito, muito, muito obrigado, meu amigo, pelos quantos? 6 meses de... Amizade, tamo junto, amigo. Brigadão mesmo. Batutex, que eu encontrei ele lá no... Na Command Fest, família. Jambrolhando o pessoal no mesão. Eu até filmei, tá? Tá lá no vlogzinho que eu postei no canal hoje. Vocês não viram? Depois dou uma olhada lá. E aí, Darna, é isso. Tem um homem gostoso. 3-3 te atacando aí, mano. Tô blocando ele aqui. Beleza, é isso. Nada acontece feijoada. Por mim é isso, família. Acabou meu turno. Se ninguém quiser fazer mais nada, acabou o turno. Vou ficar meia hora vendo aqui o que eu comprei, beleza? Bom, é o quê? Só comprou um livro aí, só. Vamos ver quantos terrenos eu comprei dessas 18 cartas. Boa leitura agora aí. 2. 3. 4. Até comprei pouco. Comprei 4 terrenos. Meu Deus, hoje é meu dia de sorte, não é possível. Hoje é meu dia de sorte. Comprei só 4 terrenos. É tu, ô Nando? Também comprei... Dois... Três... 1 milhão de dólares. Não tá mutado? Tá falando, parece que não tô ouvindo. Foi mal, gente. Eu tinha me mutado porque tinha passado o carro do lixo. Ah, tá. Ah, beleza. Aí... Tive que me esconder. Carro da rua passando o seu ovo. Oh. Deixa eu ver aqui. Ei. Cara. Vou fazer o seguinte. Eu vou pagar 3.
Caralho, mano, não sei nem o que fazer com tanta carta, meu Deus. Nem eu. Eu vou pagar 3. Com 3, eu faço. Eu faço um rito de crescimento de Itlimok. Deixa eu ver se eu... Porque esse negócio foil parece que a... Caralho, mais... o Spelltable reconheceu, moleque, com você mexendo a carta. Meu Deus, a mesma coisa comigo, ele tava mexendo e ainda consegui pegar. Porra, no moleque, o Spelltable é quando ele quer mesmo, né, família? Família não, com pinchas. Encantamento lendário. Quando ele entra em campo de batalha, eu olho os 4 do topo, posso revelar uma carta e botar ela na mão, se for uma carta de criatura, né? Isso. É o encantamento? É. É um encantamento. É um legendário encantamento. Deixa eu clicar nele, então. Deixa eu o quê? Clicar nele, mostra ele... Ah, tá. De novo aí pra câmera. Vai roubar meu encantamento. Ele perguntou, é o encantamento? É. Então deixa eu ver ele aí rapidinho, então. Fazer um negocinho aqui, só um negócio. Ah, posso? Growing Hits of Itlamok. Foi, valeu. Valeu. Espera que... Só ver um negócio. Não. Só ver um negócio aqui, 4K. Ok. Das 4 cartas eu vou poder pegar uma criatura. É, né? Não vai dar pra usar. Tá o resto no fundo, aleatoriamente. Eita porra, demônio de Nova Iguaçu? Isso. No demônio do tempo, banquete. Sacrifica o não demônio, favorito. Você cria uma token. Porra, aí tu. Não, mas ele veio pra mão. Não, calma. Eu sei, porra, mas aí tu combou, né, moleque? Se tu conseguir baixar esse bicho com o cascudo na mesa, acabou. É isso. Não, por quê? Porra. É um pouco. Tu faz o terreno, cria 3 cascudos. Sacrifica o bicho e bota o demônio. Você vai trocar cascudo por demônio, pô. Não, mas é no início da etapa final, tem que sacrificar uma criatura. Não pode sacrificar quanto eu quero. Ah, né? Não, mas, pô, você me entendeu. É, você vai sacrificar 1, depois vai sacrificar 2, depois 4, e vai por aí em diante. É, verdade. Eu vou pagar 1, eu vou botar ele pra minha mão sacrificando um inseto. Luísa Mel? Tá? Beleza. Pô. Ela protege até os insetos, mano. Mas será que ela? Eu vou pagar 2. O inseto é do reino animal, né? Né? Isso. Eu vou colocar o Gollum. Como se vocês não soubessem. Aí, no início da etapa final, vou pra etapa final, ou eu ataque só pra comprar uma carta. Mas tu atacar, tu compra a carta? É, por causa que o segundo nível é eu compro uma carta, descarto uma carta. Ah, verdade. Ataca o Zerra Norte pra ver ali se ele tem uma espada em Arados ou não. Eu não tô muito interessado, eu não tô muito curioso, sabe? Tipo, não é uma curiosidade. Assim. Só pra ver, pô, só pra testar, tá ligado? Dharma, o teu bicho é 1/4? É 1/4. Por enquanto. Cara. Por enquanto? É, amigo. Deixa ele pegar o... aquele tudo que reluz. Olha, eu tenho deixado tu me atacar. Tu deixa eu te atacar uma vez aí, só pra comprar uma carta? Eu tenho deixado tu me atacar, mas foda. Meteu essa, cara. Meteu essa, família. Não, nada a ver. O cara tá com 1/4 voar vigilância. Eu tenho deixado você me atacar aí, ó. Não, nada a ver, não, nada a ver. Você pode atacar, eu posso bloquear também, pô. Não, tá bom, deixa pra lá. É um monte, deixa pra lá, vou deixar um monte. Ele é muito bom, cara. Ah, eu vou pra etapa final. Na etapa final, eu vou desencadear primeiro a habilidade do Smeagol. Primeira habilidade do Growing Hit, depois a do Smeagol. Aí ele vai desencadear primeiro, tá? Tá. Aí eu vou, como morreu o inseto, eu vou tirar o... E agora? Me dá um terreno aí, Thiago, me dá um terreno. Um terreno? Tu quer um terreno? Ai, cara, eterizada. Não, terreno. Ah, não, cara! Nossa! Beleza. Olha que legal. Você acabou de pegar minha uma Will Condition desse deck, você acabou de levar embora. É isso. Tá, aí vai fazer 2 cascudinhos aqui. O que esse terreno faz?
Ele entra em campo de batalha com 10 marcadores de gelo. Ele paga 3 manas qualquer e remove um marcador de gelo. E aí, quando é Dark Depths não tiver nenhum marcador de gelo, eu sacrifico ele e aí coloco uma criatura 20-20 com voar indestrutível no campo de batalha. Quantos marcadores ele entra? Ele entra com 10. 10? 10. Eu tenho... Tá, aí vai entregar aqui, aí ele vai checar se eu tenho 4 bichos, eu tenho 6, aí ele vai virar um terreno. O rito de crescimento. Tá? Tá. E aqui vai pra 3. Oh, shit. Eu vou mudar aqui o dono do anel pro Golo. Beleza. Mudou o dono. Aí ele vai virar um terreno. Aí ele vira o Itlimok Cradle of the Sun. Cradle of the Sun. É um terreno que ele gera uma verde ou uma verde pra cada criatura que eu compro. Pode ir. Vou ter que descartar uma carta. Beleza. Untap. Keep. Draw. 5, 6, 7, 8. Vou descartar um Sinete Arcano. Fazendo umas contas aqui. Aliás, primeira coisa eu vou fazer um terreno, né? Que agora eu bloqueei ele, né? Rapaziada, já tô pra trás aqui. Eu vou ter que fazer um bagulho aqui, ó. Ih, não, já tá pra trás, vai pra frente então, pô. Né, cara? Vou ficar puxando pra trás junto. É, pô. Que grump hug é esse, rapaz? Todo mundo tem que ficar igual. Eu tô pra trás, eu tenho que... Tem que todo mundo ficar igual aí. Eu vou fazer um blasfemo. Ih. Aí, ó. Porra, aí ele... Bacalhou o rolê. Deixa eu fazer, eu vou responder. Quanto esse blasfemo aí? 13 de dano. 13 de dano. A 13, quer dizer, né? Na verdade, na ordem é o Dharma que responde primeiro. Ué, calma, mas ele é... Não, na ordem da mesa... Não, não, viajei, achei que... eu não sei porque o Sismo Quiato Blasfemo custa 13 de mana. É dano? A causa 13 de dano, é isso? 13 de isso. Dano, exato. O maluco vai meter um indestrutível ali, né? Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu poderia ter feito isso aqui no meu ataque, eu não quis ser cruel, mas vou ter que fazer isso aqui pra me proteger. Eu vou pagar um e vou baixar aqui um colosso de... Que isso? Martelo de colosso com o auxílio de Sigarda. Pô, calma aí. Quando ele entra... Ai! Eu vou... Calma aí, família. Calma aí, família. Calma aí, cara. Calma aí. Que é isso? Que é isso? Calma aí. Pô, oh, que aí? O que vocês acham disso aí, gente? Você tem como resolver isso, Zé Hanort? Eu tenho. Tá, então beleza. Então é isso. Então beleza. Porra, moleque, tá maluco? 10-10. Eu vou responder. Então, minha resposta é só tirar 3 marcadores aqui. É o que dá pra fazer. Porque eu vou gerar... Não, 3 não. Dá pra gerar, tirar 2. Eu gero 6. Gera 6, né? Tira 2, beleza. Então qual que é a resposta aí? Pô, a resposta é, se Deus quiser, o Zé Hanort tem uma. Essa vou é ter isso. Que fazer aqui, né? Vou fazer uma branca, vou dar uma espada em arado nele. Não, ah, ele tá com proteção. Tem hexproof? Aí deu ruim. Não temos de resposta, não temos resposta. É isso. Calma aí, família. Porra, 10. Pô, 10 é muito, mano. Ele vai ficar quanto? 11/14? É. Ah, tá de boa. Que de boa, maluco. Ele tava precisando de 19 de dano, agora ele só precisa de 2 porradas e ele morre. Ah, eu tô contando que eu já levei 2 porradas, agora ele vai distribuir em outras pessoas, né, pô? Continua contando com isso aí, bonito. Pô, sei lá, mano. É um jogo fair play, cara, fair play. Deixa eu pensar. É, olha aí, tá vendo? Pô, mano, eu vou tentar anular esse martelo aí, mano. Eu podia tentar anular o ato blasfemo, mas eu acho que como o Zé Hanort tá pra trás, eu acho até honesto. E, na verdade, não é nem o Zé Hanort, né? É que aquele cascudo ali é foda. Eu vou tentar anular aí o coisa. Pronto. Anulado. Resolveu o ato? Coitado, o Nando já botou o bicho tudo no cemitério. É, já foi. Resolves? É, vai. Tá. Resolves, né? Então, coisa morre, esse bicho morre aqui também. Você compra 2 cartas, o Dharma.
Verdade. Qual foi que tu usou pra anular? O negate. Ah. Anula mágica que não seja de criatura. Entendi. Zanatti agora vai baixar o comandante dele. Pra ajudar todo mundo, não é isso? Calma aí. Olha minhas manas. Cadê a vermelha? E tá aí, ó, pô. Você acabou de dar. Aí, pô. Essa aqui é o nosso blasfemo. Pô, mas tu também não sabe nem procurar os terrenos, hein, mané. Porra. Aí é brabo, né, pô. Tá, eu vou pagar 3 aqui. Vou tentar fazer de novo lá o bagulho pra você buscar, beleza? De novo? Fazer a tentação, pô, pra você buscar de novo. Agora tu busca não, o terreno, pô, certo. Tá de boa. Beleza. Pode deixar. Eu vou pagar uma branca, uma verde, uma qualquer. Vou fazer um Glant, o generoso. Mano, Glant é foda, mano. Glant? É, ele mesmo. Pô, ele voa... Meu Deus, como é que parece mesmo? Beleza. E o nome dele é Glant, tá? Mas tudo bem, vamos lá. Voa, ele é um 0/5 que voa, no início também é endstep. Eu escolho um jogador, ele coloca 2 macradas numa criatura dele. Eu escolho o segundo jogador, ele compra uma carta, e o terceiro jogador faz 2 tesouros. Tá. Isso é na minha endstep. Beleza. Eu vou para a minha endstep, vou fazer o Glant. Travou. Ô, Thiago, o que você tá precisando aí? Você tá precisando comprar carta ou fazer... Pô, amigo, eu tenho 21 cartas na mão. Eu definitivamente não estou precisando comprar carta. Eu tenho 21 na mão. Nem mana ele precisa. É. Ah, então, Thiago, você vai ser eu que vou escolher pra ganhar marcador na criatura. Beleza, obrigado. Criaturas não tem criatura. Vou botar aqui, pô. Relaxa aqui, ó. Meu Jorn aqui é 2. Mais um aqui no Jorn, na zona de comando. Aí eu vou escolher... Deixa eu ver aqui. Eu pra comprar uma carta. E eu vou escolher o Dharma pra fazer 2 tesouros. E eu? Ah, valeu. Vocês vão no terreno, cara. E eu? Dá o marcador mais um pra ele, pô. Coitado, o cara não recebeu nada. Deu terreno, cara. Vou comprar uma carta. Bota o marcador mais um, não. Eu deixo, relaxa. Eu não preciso agora, não. Não, eu entendi, eu me senti ofendido agora. Eu passei, mano. Eu fui abraçado por isso. Calma, isso aqui eu escolho. No grupo agora. Próximo turno é a trigger de novo, pô. Calma. Uma hora ele vai chegar em todo mundo. Famoso relaxa. Vou desvirar aqui, botar aqui o marcador no predito. E. Como predito? Bueno, vamos lá, né? Baixar aqui um terreno azul. Vamos lá, só tu. Ilha. Esse aqui tá custando 6. Porra, meu, cadê? 6. Cadê o meu? Gato, só o Cruzeiro aqui. Ah, um papo de 4 já vai. Cadê o anel? Ah, né? 2, 3, 4. Pagar 6 aqui pra baixar o... Queridão, 2, 3, 4, 5, 6. Essa maninha aqui. Trazer o pior é que de volta. Aqui não tem essa ficha. Ficha de quê? Qual ficha? Do anel. Aqui no Spell Table. Tu quer saber o que faz depois? Vou olhar, mas deixa eu. Porra, Nando, tá jogando... Teu comando tem a mecânica do anel, Nando, caralho, Nando. Peraí que eu tenho que... É só isso aí, galera, tô passando, deixa eu ver, tem alguma coisa pra fazer? Não, isso aí mesmo. Demorou. Manda ver lá. Desvirando aqui... Não levei um? Não, porra, o bicho dele acabou de entrar, caralho. Caralho, ô Dharma, tu... Caralho, coisou o menino. Ficou... Tá na cabeça do cara, velho. Entrou na mente, ó... Eu vou fazer o seguinte, eu vou começar pagando, gerando, ativando o Cabal Coffers, eu vou gerar 10 manas pretas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho 10 manas pretas aqui. Com 5, eu vou tentar fazer Pedra do Horizonte. É um artefato que diz que... Eu vi que um de vocês tem aí, não sei quem, não sei se foi o Zerra Norte que foi pro cemitério.
Se eu perderia mana não gasto, em vez disso, aquele mana se torna incolor, entendeu? Tipo, então eu não perco mana. Meu Thiago, eu acho que você se confundiu com a carta. Eu tenho um planetário aqui. Ah, é Não, verdade, é verdade, confundi mesmo. É porque eu tava querendo essa daí também. É verdade. E aí eu vou pagar uma verde e uma azul aqui, uma verde e uma azul. E com esses cinco manas que sobraram, na verdade sim. Na verdade eu paguei. Paguei uma verde e uma azul, não foi isso? Paguei uma verde e uma azul. Com três manas que sobraram, vai para dois. Eu vou fazer uma Tatiova. Dread Bantic, sei lá. Ela é a seguinte: tem aterragem. Toda vez que o terreno entrar no campo de batalha sob meu Vixe. controle, eu ganho de vida e compro uma carta. E aí eu vou pagar mais uma verdinha aqui, se ninguém se opor. E eu vou fazer o Tideless Provisioneer. Eu sou muito burro. Eu estava procurando essa carta na minha pasta essa semana passada, desesperado porque essa carta tinha sumido da minha pasta e ela estava aqui. Parabéns. Tá aí, ó. Coloquei no meu nome aí o anel, tá? Pode mostrar ele mais perto da câmera aí? Deixa eu. O Tideless. É. Calma aí. Aquele que Bicho toda vez que entra no terreno, escuro. põe uma ficha ou. Faz um Mano. tesouro ou uma comida? Ele é Ah, agora. bem escuro a arte dele. Vamos ver se o Spell Table Foi, ué. reconhece. Negócio. Moleque, o Spell misturado. Table não reconhece carta Não, perto da câmera. ficou com preguiça. Deixa. Ah, aqui reconheceu agora. Vê aí se aqui reconhece. Aqui no meu reconheceu. Toda vez que entra um terreno, eu crio um tesouro ou uma comida. Não, tá no 3 o meu. E eu coloquei o anel aí no meu nome, tá? Colocou o anel no teu nome? Que isso, cara? What? Se passar o mouse em cima do nome do comandante dele, aparece o anel ali. Mentira! Caralho! Aí, pô, inventou regra. Eu vou fazer uma floresta. Ter um leio. E aí eu vou ter dois triggers aqui. Eu vou ganhar um de vida e comprar uma carta da Tatiova. E eu vou criar um token de tesouro da Tideless Provisioner. Isso aqui eu já gastei essas duas manas também para fazer a Tideless. E aí eu vou comprar uma carta. Beleza. E agora eu vou. Ah, eu vou jogar os bichos todos, que se foda. Vocês que se virem aí, mano. Deixa eu ver se eu jogo os bichos. Preciso ficar com três manas em pé. Acho que não vai dar pra jogar os bichos todos, não, senão. Pô, sei lá. Ah, não, pera aí. Eu consigo jogar dois bichos? Consigo jogar dois bichos. É isso. Ficar com três manas em pé aqui pra mim. Eu vou fazer. Pagar uma verde e mais uma verde aqui. E aí, eu vou fazer uma Aves do Paraíso e um Findhorn Nelfen. Um Elfos de Findhorn. E é isso. Alemão ainda. Caraca. Mais uma promozinha que eu ganhei por jogar lá na Epic, hein, família. Mais. Ih, caralho! O Spell Table falava que é uma savana. Tô rico, moleque. Pô, Spell Table, não. Aí Nossa, sim. e borda preta ainda, meu amigo. Roda preta. Beleza, e aí eu tô satisfeito aqui. Foi um bom turno. Pode jogar. Posso ir? Pode jogar, querido. Humilde. Né? Pois Botei um é. monte de bicho pequenininho, pô. A sorte é que esse Dark Deft agora está gerando mana, né? Porque senão. É, ele vira preto E e verde. verde. Aí, ó. Ai, eu esqueci que tudo gera verde, cara. Ah, mano. Porra, eu esqueci que tudo gera verde, cara. Podia ter feito outro. Ah, mas foda-se também. Cara, eu vou ter que pagar 5 manas. Foda-se. Ah, tu não precisa, né? Tu sabe. Mas eu vou Deu ter. opcional. É, pô. Dois. Três. Quatro, cinco. Tô pagando 5 manas. Vou fazer uma única carta. Que é o que dá pra fazer agora. Estou fazendo uma Thunder Shoot Dryad. Bom. Joga no meu brawl ela. Ela tem Ascender. No início de cada manutenção eu crio um Saprófita. E se eu tiver a bênção da cidade, elas têm mais dois, mais dois. Aí, 3, 4, 5, 6, 7, carta na mão. Eu
Passei. Beleza. Antep. Vou fazer uma sapata. Tá. Vou fazer uma montanha. O que eu tenho de bom aqui? Muitos terrenos. Não, eu posso ter mais. Nunca, nunca é demais. Tá, vou começar fazendo assim. Uma azul, uma verde, uma branca, uma vermelha, fazer o comandante. Aí, carai, famosos. Beleza, entrou? É o entras. Você é comandante. Então ele vai trigar na endstep. Quando ele entrar na endstep, eu explico o que ele faz. Beleza. O que mais que temos aqui? Eu vou comprar uma carta. É um comprista. Caraca, tô com alergia no olho, mano. Eu vou pagar 3. Vou fazer um cultivar. Beleza? Cultivou. Fazendeiro agora. É isso. Aí eu vou botar uma planície na minha mão. E eu vou botar. O que eu preciso aqui? Eu vou botar uma planície em campo também. E daí eu vou pra minha endstep. Vai ter os dois triggers do Glant e do Kinaios e tiro. Eu vou primeiro fazer o trigger do Kinaios e do tiro. Então é o seguinte, na minha endstep eu vou comprar uma carta. Tá. Deixa eu só cortar aqui. Uhum. Então eu vou comprar uma carta. E cada jogador pode botar ou um terreno da mão em campo ou comprar uma carta. Eu vou descer. Eu vou botar um terreno que pra mim botar um terreno em campo é comprar carta, né? E eu fazer comprei. Tesouro. Eu vou comprar porque eu nem tenho terreno pra pôr. Fiz o tesourinho aqui, ganhei de vida e comprei a carta por causa da Tatiova. Beleza. Aí o Duglante é o trigger que eu vou escolher o seguinte. Cara, vamos fazer um pouco diferente. Provavelmente não é a melhor decisão, mas vou fazer o seguinte: Dharma, você coloca dois marcadores numa criatura tua. Meu Deus! Aê, Danto! Pô, Thiago, valeu, você tem tudo. Eu queria te dar alguma coisa, mas você tem tudo, pô. Não, como é que eu vou relaxa, te ajudar desse jeito? Relaxa, relaxa, amigo. Relaxa. O Nando vai fazer dois tesouros e eu vou comprar uma carta. Justo, Jesus. Justo, justo, justo. E eu passei. Ah, É na louco, sua endstep, eu vou pagar um e um tesourinho e vou botar uma espada do animista aqui. Espada do rampeiro. Dá mais um e busca terreno quando ataca. Isso, toda vez que ataca, põe um terreno virado. Terreno básico? Isso, terreno básico. Beleza. Eu vou fazer uma soprofita. Desviras. E vamos lá, hein? O que vem aqui? O que vem aqui? Terreno. Terreno não. Eu vou... Vou fazer o seguinte. Ah, eu vou botar aqui um combo predito aqui, o um negócio aqui. Combo predito. As foretold. Combo predito. Eu vou fazer o seguinte. Vou pra minha fase de porrada. Aliás, antes disso, eu vou pagar uma preta. Uma preta e uma azul. E vou botar aqui uma Baleful Strix. Boa. Ela entra e compra, né? Ela entra, compra, ela tem voar 1/1 Death Touch. Toque mortífero. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora. Bom, vamos atacar aí. Vamos dar uma mensagem aqui. Bom, Thiago,
Isso. Você não tem nada voador, você tá cheio eu te... de... Eu tenho uma Birds of Paradise, my friend. Respect. Respect my Birds of Paradise. Você pode. Que isso, pode. Cara. Pode bloquear na Litão de boa, sem problema. Pô, tu bateu? Trigger. Triggeres. Vou te visitar aí com o Zur. Triggeres. Triggeres. É, tem que ver o que, que você vai pegar de encantamento pra saber se eu vou bloquear ou não, né? Se tu pega o bagulho que dá... Se tu pega o, tudo que reluz, aí eu acho que talvez eu bloqueie. Vou pegar uma imunidade diplomática. Ah, boa. Imunidade pra lá, né? Dá manto, né? Pegou terreno também? Dá manto. Ah, e tem que pegar um terreno também. É, botar. Meu jogador. Moleque, imunidade diplomática é muito bom. Ela dá manto pro bicho e ela tem manto também. E aí? Tá indo aí, ó. Tá, tô tomando 4? É? 30. É. 4 de comando. Não. 4 de Zur é honesto, pô. 10 é que é foda. Oh, tranquilão. Não, 4 é honesto. Até tomei, pô. Agora 10 é foda, né? Foi, né? Foi. Eu vou fazer o seguinte, então, aqui, ó. Na minha step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu vou botar uma Leyline da antecipação. Valeu, Edu! Eu posso castar as minhas mágicas com flash. Obrigado pelo follow, Edu. Seja muito bem-vindo. Como eu acertei a porrada aqui com o Zur, tem que comprar uma carta da missão de reconhecimento. Agora tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem que descartar uma. Tá com quantos terrenos em pé? Tô com um só. Eu vou usar esse tesouro. Vou estourar ele e usar esse terreno aqui. E vou botar uma inviolabilidade na Baleful Strix. Calma aí. Ela não toma dano. Nossa. Calma aí. Bota a cartinha do playmatch pra gente ver. Boa, já foi. Prevent all damage that would be dealt to... Porra. Bom isso aí, hein? Porra. Máscaras de Mercadia. Longínqua Máscara de Mercadia. E é isso aí, passei. Tá, no passe eu vou gerar 4 manas aqui. E aí essas manas vão virar manas incolores aqui pra minha Pedra do Horizonte. Vou girar, comprar um terreno. Fazer uma só prova. Vou fazer terras em desenvolvimento. E aí trigger. Aqui, vou fazer mais um tesouro. Vou comprar uma carta e ganhar de vida. Ok. Vou meter o louco, família. De novo? Vou meter o louco aqui, família. Eu vou fazer o seguinte. Vou gerar aqui novamente. Agora tem um pouquinho mais. Agora tem 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 manas pretas. E aí eu vou usar 6 delas. Então vai sobrar 7. E aí eu vou gerar aqui... Eu acho que vou deixar esses em pé, né? Não sei. Eu vou gerar aqui uma... Ah, tudo é pântano e tudo é floresta, né? Então foda-se também. Vou gerar 3 verdes aqui. Gastei 6 aqui do... 6 pretas. Eu vou tentar fazer um remoldar a terra. São 9 manas. Senhora! Eu procuro até 10 terrenos no meu grimório e coloco em campo de batalha virado. E depois eu embaralho meu grimório. É o Rampas! Tô pensando aqui. Beleza, pensa aí. Pensa com carinho. Caralho. Quem falou, professor? Eu, Zé Norte. Manatite não funciona. A não ser que você tenha um Fierce Guardianship. Aí. Será que ele, se ele tiver o comandante, ele não paga mana? Então, Fierce Guardianship ele não paga mana se ele tiver. Vocês ouviram o que eu falei? Eu não tenho counter nesse deck. Tu falou isso? Eu juro que eu. Falei, eu não tenho counter nesse deck. E o que, que ele vai fazer? Eu tenho uma mana branca de pé. E o que que tentei fazer antes?
Cara, eu tô pensando muito o que você podia fazer com essa mana branca, mas eu não tô conseguindo pensar. Eu vou fazer um path na Tatiova. Ah, que isso, não. Desumilde. A gente vai comprar muita carta, cara. Eu quero essa que você passa... Terreno, beleza. Terreno, beleza. Vai comprar vai carta aí. É. Porra, tá bom. Ah, cara. Tá bom, tá bom. Exilou e eu ganho. É... Ah, não, é PF. Eu... Porra, vou pegar mais um terreno! Caralho, obrigado! É isso aí, ó. Tá bom, beleza. Então são. Só que esse aí é o terreno básico, né? É um terreno básico e 10 outros terrenos. Isso, eu vou botar tudo virado, certo? É. Eu nem sei se eu tenho tanto terreno assim no deck ainda. Mas já atacou? Não, né? Não, ataquei. Não, meu. O... Cara, esse deck não ataca. Esse deck não ataca. Ele só ataca com o Jorn pra desvirar os terrenos, mas como. Ah, o Jorn não tá na não, mesa. Não, não tá. Como eu já rampei pra caralho. Eu vou pegar o sorvete aqui da... do Path to Exile. E acho que. Deixa eu ver aqui. Dois, passagem de ladinho. É, três, esse aqui é importante. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Falta dois, né? Nove e dez. Vou pegar dois azuis mesmo, que tudo é verde, tudo é preto. Vou pegar azul. 9 e 10, tá. Eu acho que tá... Caralho, moleque! Meu deck tá muito pequeno. Meu Deus, eu tô com o deck de standard agora. É isso. Vai de deck over, hein? Olha, não é um... não é algo impossível, tá? Inclusive, uma das estratégias desse deck é, tipo assim, se tiver alguém que compra... Se tiver algum deck que compra muito deck na mesa, eu faço o Sun Zenith, em vez de fazer eu comprando, eu faço a pessoa comprando. E aí, tipo, eu já consegui fazer alguém comprar, acho que, mais de 60 cartas num turno só. Enfim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Os destaques são pra Zona de Emergência... Eu posso pagar ou sacrificar ela e conjurar mágica como se, e conjurar mágicas como se tivesse lampejo nesse turno. Palco dramático, pago 2, ele se torna uma cópia do terreno alvo. Terreno alvo, não é o terreno alvo que eu controlo. É, não é teu, é. Você pode fazer a cópia do Dark Depths. É. Caraca, no fim das contas a Dark Depths vai funcionar. Palácio Opulenta. Ah, isso aqui também é bom. Pago uma azul e uma verde, eu posso conjurar mágicas... Mágicas como se tivessem flash esse turno, não que não seja terreno, né? E passagem do ladino. Vou botar tudo isso aqui numa pilha de cartas. Eu ainda tenho 7 manas. Ah, entrou 11 terrenos, eu vou fazer 11 tesouros, então eu vou ficar com 14 tesouros. 14 tesouros. Tesoureiro, é isso aí. Tesouro! Cara, eu vou fazer esse amigo, já que vocês mataram minha... Vocês não, peraí, pô. Não, relaxa. Eu não matei ninguém. Relaxa, calma. Vou pagar uma azul e uma outra azul aqui, eu vou fazer um Arquimago Emérito. Então, toda vez que eu conjurar ou copiar uma mágica instantânea ou feitiço, eu compro uma carta. Tá acabando as cartas da minha mão, né, pô? Aí tem que repor. Claro, não, né? De comprar carta, não. Quantas cartas tem na mão falar nisso? Eu tenho agora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 só. Não. Tenho 16. Top. E, gente, acho que é isso. Eu tô passando aí. Família, tô passando. No seu turno, vou baixar um ressonador estriônico aqui, ó. No passe, eu vou... Caralho, moleque! Caralho, beleza. Ele faz agora a mágica de graça com o lampejo. Aí é foda. Fudeu. Eu no passe. Eu vou... Vai pra onde, amigo? Vou virar aqui pra gerar 4 verdes. Barulho de estranho. 4 verdes... A cadeira tá piando. Tá, eu tenho 8 aqui. Bora ver se vai rolar, né? Eu vou fazer um decreto de Erebo. Beleza. Um bicho seu morre e a gente sacrifica bicho. Eu ainda tenho 3 verdes. Tudo. Gollum tá no cemitério, né? Não, tá no...
Não, o Gollum, pô, esse aí é o Sméagol, ah, caralho. O Gollum tá, desculpa. Vixe, beleza, vixe. Tu tá com a benção da cidade, né, amigo? Ah, já. Então todos os saprófitas tomar 2 mais 2, não é isso? Isso. Aí no passe ainda eu vou gastar um tesouro aqui e vou pegar o Gollum sacrificando uma saprófita. Beleza, e todo mundo sacrifica um bicho, né? Resposta? Ixi. Resposta, eu vou dar um disparque aí no seu decreto. Salvou o dia! Exila permanente, é isso? Exila. Isso. Não, calma, peraí. Temos um problema aqui, eu acho. Acho que já trigou, né? É. Porque o custo é sacrificar. Não, não é isso. É porque tu tá fazendo isso pelo S4 Toad, não é? Ah, peraí. Só que tu já fez o ressonador estriônico, ele tá fazendo no passe. Entendeu? Ah, ele fez encantamento no passe? É, porque tem lampejo. Ah, entendi. Desculpa então, foi mal. Pensei que tava no seu turno. É, eu acho que ele vai zaralhar a mesa agora, mas tudo bem. É. Tá, beleza. É, cada um sacrifica um, então, né? É, eu vou sacrificar um só próprio. Eu sacrificar um Glutch. Eu vou sacrificar o Fine Horn. Sacrificar a Belafon, né? Essa. Ah, é. A mana. Eu tinha 7 mana, né? Que ficou. Que eu não gastei, ficou guardada aqui, as manas pretas. Ficou ali na preda. Ainda sobrou 3 mana verde aqui. Eu vou usar 13, pra tirar um marcador. 11, porra. 7, 4, 11. Beleza? Fez o quê? Eu gastei as 3 mana verde que tinha sobrado pra tirar o marcador do Dark Death. Tá. Tá? Beleza. Na minha manutenção, eu vou criar um Saprofit aqui. Tá, e agora sim, a resposta, eu vou exilar esse bagulho aí. Isso, aí na manutenção daí tu consegue exilar, boa. Pena que eu não tenho nada pra responder. Sacrifico um bicho aí, carai. Como, porra? Esse aqui é o ponto. Não veio nada de sacrifício agora. Exilou, Fê? Exilou. Tá bom. É o Exilas. Vou comprar um card. Amigo, eu tenho Dark Depths, só que ele tá exilado e ele está na mesa do Nando. É isso. O Field of Ruin eu não uso porque eu sou, sei lá. Não sei. Eu sou. É ótimo. Tá, eu vou fazer uma coisa. Field of Ruin eu acho. 2, 3, 4. Field of Ruin eu vou botar na minha Thalia. Não sei como, vou tirar 7. Field of Ruin é 7, é coisa diferente, né? Pô, é verdade, precisa de um Field of Ruin pra esse deck. Eu vou pagar. Mal tá com 8 cartas na mão. Tanto faz, meio que tanto faz, né? Porque. Depende, não sei o que você vai fazer. Tanto tudo tá faz. Gerando. Verde e preto, é. Verde e preto. Então pra mim meio que. É verdade. Tanto faz, tu vira qualquer coisa aí que tá isso. Fazer um tenente da gangue atirador. Ah, não, viajei. Eu falei Field of Ruin, mas eu quis dizer Field of the Dead, ô Felipe. Foi mal. Falei besteira. Eu pensei no Field of the Dead mesmo. O Field of Ruin é. Tanto faz, eu acho que nesse deck tem ou não. Quando ele entra pra batalha. Tenente da gangue atirador. Beleza. Ele cria 2 goblinzinhos vermelhos. Nossa, moleque, imagina se ele. Se tu não tira o Dharma, o bagulho dele agora. Nossa senhora. Nossa, moleque. Coitado do Zur. O Zuri é foda, né? Tipo, a gente consegue proteger de tudo que é jeito, mas sacrifício, mano, não tem o que fazer. 3, 4, 7. Eu vou virar aqui pra gerar 7 manos. Caralho, irmão. Pra que isso? É isso? Ai, meu Deus, caiu minha carta. Ixi. Ai. O cara tá emocionado. Pô, tá nervoso. Na floresta. Vai tutorar uma carta rapidinho ali. Né? Do chão, né? Ele deixou a pasta no chão, tá ligado? Ai, ai. Tá, deixa eu ver aqui. Eu gerei
7 manas. Vai dar. Não tá, vai dar! Manas. Aí, 7 manas, eu vou gerar uma preta aqui, eu vou... Aí eu tenho que pagar 5 agora, né? Então vai ser 4, vai ficar com 3. Com uma preta que eu gastei do tesouro, vou fazer o Smeagol. Smeagol! Aí eu vou pagar um aqui com Dark Depth preto, mais um daqui, vai ficar 2. Eu vou fazer o Gollum. Caralho, mas esses dois são chatos, hein? Morrem nunca. Colo só morre no final, gente. Cadê a lava? Cadê a lava? Cadê o vulcão? Né? Tem que baixar o Montanha da Perdição, pô. Agora eu vou sacrificar o Gollum pra drenar um aí. Hã? Vou quê? Drenar um do Dharma aí. O Gollum é o Goblin? Não, com o Tenente. Ah, não, é o Goblin. Eu confundi Goblin com Gollum, tô doido. Caralho, cara, tá metendo louco. Eu ainda posso baixar um terreno que eu não baixei. Drenou um do Dar. Cara, sabe o que é pior? A gente já tá aqui bota tempo e tá tipo. E todo mundo já fez várias coisas, mas tá todo mundo com 30 e pouco de vida ainda, tá ligado? São os deck xadrez. Nossa, eu fui muito burro, né? Eu devia ter estourado meu bagulho na hora que mataram minha Tatiova pra eu poder pelo menos comprar 2 cartas. Nossa. É. Eu ia fazer, não deu? Sei que eu não vou sobreviver. Ih, não vem com esse papo, não. É, como assim? Todo mundo tá com vida alta, calma. Que... Não vem com esse papo, não vou sobreviver. Depois de reclamar do esse. Porra, mas o teu Zafai é pré-montado, cara. Pô, Deus me livre. Aqui o amigo tá setando a mesa, pô. Tá de boa. Isso, né? É isso? Acho que é, pô, não sei. Tem nada. Um bicho morreu, vai trigar o Smeagol. É, vai trigar o Smeagol, mas aí... Os amigos. Trigou o Smeagol, então vai pra fase final. Uhum. Não, antes da minha mana de vaziar, eu vou quebrar logo essa merida. Com esses dois de mana aqui. Boa, jogador, finalmente, hein? Aí eu vou pra fase final, eu vou... Escolheu o Thiago. Vai lá, Thiago. Ai, caralho. Eu não tenho mais terreno no deck, cara. Vai milar inteiro. Porra, caralho, é verdade. Mano, vai pro cemitério. Meu Deus. Nossa, que Deus, obrigado, Deus. Uma Olha floresta. Aí, quase indo de deck over mesmo. Tô pegando aqui 2 pântanos. Não, calma, ainda deve ter umas 60 cartas aqui, 50 cartas. E eu pego... É um pântano, né? É uma floresta. Meu terreno pra caramba. Continuar assim buscando terreno. Não, acabou. Aí foi, chegou no final aqui o meu anel. Eu tenho que deixar alguém com o anel, eu vou deixar o Gollum. Passei. Eu? Passou? Beleza. Deixei um terreno em pé. Untap. Upkeep, faz um Massa Profiter. Isso. E eu dou um draw. Na minha draw phase. Mano, CC 40. Fazer um terreno que entra de pé. Tá, eu tenho uma informação relevante pra vocês. Tem 37 cartas no meu deck. Tá. Se eu não contei errado. Não, acho que eu contei errado. Acho que tem 47 ou 37 no meu deck, não sei. Talvez eu tenha contado errado, não sei. É, o Thiago tá no turno que ele pode ganhar o jogo, realmente. A quantidade de mana que ele tem. É. Eu vou fazer o seguinte, vou pagar uma azul. Uma? Apenas? Uma, exatamente uma. Vou fazer uma Rebra Mística. Ixi! Puta, mano. Essa é bonita, hein, de dominar e remasterizada, né? Essa aqui é foil ainda. Porra. Não sei se dá de ver direito. Não dá. É, o foil é meio esquisito, mas é foil essa. Nossa, eu sou doido por uma dessa old frame foil, nossa. Beleza, Rift Camera? Deck aqui mesmo. Beleza, Rift me Camera. Foda-se, isso aí. É isso mesmo, né?
Aí... O da arma pode dar um negate de graça ali, se ele quiser. Paga um, dois... Três... deixa eu ver aqui. Quatro. Vou pagar quatro mana. Eu vou fazer uma... Windborn Muse. Boa. É a musa branca. Se protegendo, né? Pra atacar ele tem que pagar dois. Exatamente. Ele é uma Ghostly Prison, né? Isso. Essa é outra que eu acho que eu não... Ah, não. Acho que eu tenho no meu... Não sei, agora eu não lembro. Gosto muito, amigo. Gosto muito. Essa é boa mesmo. E eu vou pra minha End Step. Daí o End Step vai entregar o Kinesis e o tiro. Eu vou comprar uma cartinha. Vocês podem ou descer um terreno ou comprar uma carta. Eu vou comprar uma carta. Eu não tenho terreno, eu vou comprar. Eu vou descer um terreno. Eu vou comprar uma carta. Que eu não tenho mais a minha, tá, tchau. E eu vou tomar dois pra esse jardim aqui. Pra quem? Jardim do Templo. Ah, terreno, tá. Uma achaclente. Entendi. Ué, mas não foi no Saints. Ah. Ele pode botar da mão. É da habilidade. É a habilidade do Knives que faz o descer um terreno. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 6. Beleza. 6. Meu Deus. E daí eu vou passar meu turno, né? É o passas. É. Então vamos lá. 4 na mão? 4 na mão. É agora, família. Vamos pra. 3. Aqui eu compro de... Como assim agora? O que você tá aí? Que o povo tá falando que você vai ganhar? Não, pô, agora tu tem que meter um João Brolhas aí agora. Não tem combo, não tem combo nesse deck não, pô. Tá maluco? Combo. Três e quatro. Essa ilha aqui. Tô falando que eu tô na Disney. Quem falou que tá na Disney? Eu tô falando que eu tô na Disney. Eu baixei o Golo com o Goblin pra sacrificar o Golo. Eu vou botar aqui um Escolhidos de Ajani. Ele é 3-3 e toda vez que um encantamento entra no campo de batalha, eu crio um leão. 2-2. Eu sempre usei essa carta do deck de Goblin, então eu sacrificava qualquer um. Do Neida! Ai, que loucura. Nisso, eu vou para a minha fase de combate. Fase de porrada. Mudar. E aí, cara? Calma. Ah, não, viajei aqui, não. Relaxa, vai, fala. Você tem voador aí, ô Nando? Ah, meu pai. Bate no final que ele vai ganhar, cara. Vai ganhar com o quê, pô? Ele vai fazer alguma coisa de custo X e dar X de dano em todo mundo, X carta, X. Eu vou dar a bola de fogo em vocês. É. Bola de fogo no deck não tem vermelho, é isso aí mesmo. Não, pô, ele pode jogar o Torment e o Hellfire lá e tal. E aí, mano. Como que é? Que aqui é X, todo mundo descarta X ou perde 3 de vida. Não, cara. Tem uma coisa muito. Tem uma coisa muito mais legal pra fazer do que isso. Vai ser muito mais legal. Você vai gostar, Nando. Você vai gostar. Tudo bem. Meu Deus. Mas eu tô indo aí, ô Nando. Não tem como matar o Thiago Drone numa só. Não, você tem, não. E não, eu tô com mais dano de comandante do que o Nando. Tô com 4. Ele tá com 4. Quanto dano aí, hein? Calma aí, pô. Tem intriga aí, não tem não? Ah, tá. Não, calma aí. Você tá quanto de vida? De comandante? Dois só, pô. Dois. Eu tô com 4. Ah, 4? Então deixa eu ver aqui. Mas eu tenho a ave, né? Se tu for pegar algum bagulho pra tentar me matar e não tiver o bagulho pra tirar a ave do paraíso, eu bloqueio, pô. Entendi. Então vamos lá. Vamos que o pessoal tá botando muita pressão. Terror psicológico. Para de botar terror aí, ô Murilo. Pô, cara, tá estragando minha estratégia aqui, cara. Tô te atacando aqui com o Zur. E vou pagar 2 pra usar o ressonador estriônico aqui. Eu vou copiar a habilidade dele. Tá bom, vai e ficar vou pegar dois paradinhos aqui. Senhor! Ele tá pegando terreno com o que, afinal? Eu não entendi. Quem? Pegou um terreno? O of Godhead. Bom. Ele ganha mais um. Aliás, mais dois, indestrutível. E não pode ser bloqueado. Tá. Ele ganha também lifelink.
E eu vou pegar aqui um terreno, vou botar aqui virado. Pois é, o que é que tá dando terreno pra ele que eu não entendi? A espada da animista. Espada. Ah, tá. E o que é que tá dando... Tá permitindo ele a jogar a carta de graça? É o S4Tuld. Eu acredito. Ah, tá, o S4Tuld. Tá 3 agora? 3. Hã? S4Tuld tá em 3? Isso. Isso. Tu vai fazer... E aí eu vou botar também... Calma, tu botou a espadinha, né? Mais uma... É, vai ganhar +2/+2, não pode ser bloqueado lifelink, não é isso? Isso. E vou botar olha tutor, também... Olha o tutor. Vê do lado, mano. Peraí, que eu tô voltando, pelo amor de Deus. Olha só que você vai botar, hein, Dharma? Pensa bem, hein? Vou colocar um tudo que reluz aqui, ó. Nossa. Pô, tá vendo? Os caras me obrigam a fazer maldade, mano. Aí é foda, cara. Aí é foda, porra. Quanto que tá esse brinquedo? Você vai botar dois gatos aí, né? É. O pior eu é que duvidei, ele eu duvidei se colocar... Com manto, né? Ele consegue anexar mesmo com o manto, né? Consegue, é porque o encantamento, a aura, ela vai direto pra mesa e você só anexa, né? Tu, tipo, não tá dando alvo. Quando você conjura, você dá alvo. Quando você pega pela habilidade, você não dá alvo. O que é uma coisa que não faz o menor sentido, né? Mas Magic the Gathering. Duvido se colocar esse tudo que reluz na ficha aí. Duvido. Um ficha de gato. Eu vou ter colocar dois espíritos. Botar na ficha. Ia ser humildade. Humilde. Se botar esse tudo que reluz na ficha de espírito aí, de gato. Pô, irmão, quanto que você tá dando de dano aí, nesse momento? Vamos lá. Pega a tua calculadora aí. 3, 4, 5, 6. Peraí. 6, tá. A base dele é 6, e agora tu conta tudo que reluz, né? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tecnicamente, tu ainda não tá morrendo. Vou a 20 de comandante. Tô vivo? E aí? Vou a 20 de comandante. Qual a sua resposta? A minha resposta, tô tomando. Eu não tá bloqueando. Ah, vai a 20, não. Né? É, eu não tô morrendo. Eu não posso bloquear, cara. Eu vou pagar. Eu vou baixar com compredito aqui. Ó, então, se você com... for grid, você vai se arrepender. Ah, então eu vou tirar aqui. Não, vou tirar. Calma aí, pô. Já tinha tirado o dano aqui, agora eu vou voltar. Vou voltar aqui. Você acha que você controla ainda mais ou menos? Tu botou o Eliod? Pure of Eliod. Tá, eu vou tentar então dar um Cyclonic Rift. Eu vou pagar com Overload. É 6 manas aqui, vai ficar com 5. E aí eu tenho que pagar uma azul. Vou pagar aqui com a torre do comando. Pessoal, só um pouquinho, tá? Eu tinha esquecido da minha rêmora. Tá com a lança pra caralho, né? Não, é isso que eu ia falar. A lança tu baixou com o Asfortold ou... Isso aqui? Baixei com... Mas o Asfortold é compra, né? Não, é cast, pô. É cast, é. Tu não tem como pagar 4, né? Eu não vou comprar, velho. Comprar à vontade aí. Eu nem quero pagar 4. Pode comprar por mim também, foda-se. Deixa eu só ver se tem alguma coisa pra fazer também. Eu já paguei 7 aqui, né? 6 ali, mais uma azul. Né? Eu vou comprar do Arquimago, beleza? Toda vez que eu conjuro uma mágica, a estatura feitiça, eu compro uma carta. Comprei. Eu vou jogar uma... Vou te dar uma oferta irrecusável aí, Thiago. Pô, eu agradeço, mas eu vou pagar 2 manas azuis com 2 tesouros aqui e eu vou tentar dar uma contra mágica. Pode comprar a carta aí, Zé Ralote, eu vou comprar também. Ah, virou. Puta mística. Eu agradeço, mas eu tô de boa. Então tá bom, então beleza. Se bem que eu podia ter tomado os 20 de dano, era só anular a lança, né? Mas sei lá, vai saber que tem outra coisa aí. Foi? Terminou a batalha? Eu vou responder. Batalha de magos? Vou responder. Responda. Vou sacar um goblin aqui, dá ali no Dharma aí. De graça nele, né? Tipo... Porra! Beleza. Agora. Volta tudo pra mão, né? Agora... Não, calma, Zé Ranorte agora. Ele agora é a vez dele.
Tô pensando aqui, mas acho que tá de boa. Eu tô agradecido pelas cartas que eu comprei, tô tranquilo. Tô feliz. Então é isso, voltou tudo aí. É isso, pô. Só volta pra mão, humilde. Vixe, agora lascou tudo. Pô, tá vendo? Podia ter tentado matar o Nando, pô. Vou tentar me matar na humildade. Pô, os caras tá falando que na volta eu vou tomar, pô. Volta não é só tu, não. Não, eu vou tentar fazer um negócio engraçado agora. Tá ligado? É, faz aí. Posso jogar? Thiago, mas engraçado é relativo, Thiago. Não, calma. Ainda tem que... Depende do humor da pessoa. No passe aqui... Eu vou descartar aqui coisa pra caramba. Ah, é? Ó, o Zur vai pra zona de comando. Tu descartou ele? Eu no chão aqui, galera. Pô. Fez o quê, amigo? Não, ao invés de ir pra minha mão, ele vai pra zona de comando. Tá. No passe eu só vou gerar 4 manas aqui pra jogar pra pool aqui. Vou pra 9. Na verdade, ele vai pra tua mão e depois vai pra zona de comando quando tu decide. Tá. Ô, Thiago, a Fibold e o dia de desenvolvimento tem que estourar, né? Não, porra. Elas são pântanos e florestas, cara. Ah, é verdade. Não, tô beleza. Então tá. Eu tô com preguiça de estourar, tá ligado? Não, eu só queria deixar esse ponto. Você pode estourar quando você quiser, também. Não, tá bom. Eu esqueci de estourar na hora que você matou minha eu tinha que ter estourado em resposta quando você matou a minha... A Metatiove, eu esqueci. Agora foda-se, agora eu tô com preguiça. Eu não quero ficar sem terreno porque eu posso morrer punando, tá ligado? Ó, eu vou descartar aqui, mid-step aqui. Vou descartar aqui, ó. Ficar com 7. 1, 2. Cara, o pior que volta permanente, né? Permanente. Sem ser terreno, né? Sem ser terreno, sem ser terreno. Vai, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, pelo amor de Deus. Tá vendo? Se tu tivesse buscado um... Naquela hora tivesse buscado um... Como é que é o nome? Torre do Relicário? Não tava passando por isso. Como assim? Aquela hora que eu te ofereci, pô. Quis pegar. Acho que eu tenho que botar uma torre do Relicário nesse deck também. Quis pegar uma mana branca, pô. Cara, eu boto Torre do Relicário em todos os meus decks. Assim, eu acho que 90% dos meus decks joga com Torre do Relicário, mano. É, também eu faço isso também. Porra. Acho que o único deck que eu tenho que não usa é o Jodá. 5 cores. Eu vou... Eu vou lezeira, meu. Eu vou jogando aqui, tá, Dharma? Enquanto isso... Vai lá. Vou comprar do turno. Uma boa compra. Vou fazer um terreno azul, gerar mais um token aqui, mais um tesouro. E agora, eu vou fazer o seguinte. Deixa eu separar mais manas aqui, calma aí. Gera toda a mana e passa, só pra ver o que der. Gera toda a mana e passa, é bom demais. Não, vou deixar 2 manas verdes em pé. É, Thiago, às vezes tu pode fazer um negócio só porque tu pode. Às vezes eu posso fazer só porque eu posso. Porra, nunca ouvi um bagulho tão profundo assim. Tão profundo. Porra, tão profundo, moleque. Na moral mesmo. É, saudade de jogar o mesão. Nunca mais tinha jogado. Tava dando aula de segunda e não dava. Caralho. Tá. Eu vou pagar 2 pra ativar a cofre da cabala. E aí eu vou gerar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Meu 11, Deus. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Calma aí. 25. Aí eu vou gerar uma verde, uma preta e uma azul. 25. 25. 26, 27, 28, 29. 30. Vou fazer pra 30. Vou deixar esse monte de terreno aqui em pé. Eu tô pagando... Tô tentando fazer um Villainous Wealth. Tentando fazer um Villainous Wealth no
Eu tô em dúvida entre fazer no Darmin ou no Zerra Norte. Mas eu acho que o do Zerra Norte vai ser mais engraçado. Eu acho que ele, como ele é um grupo rug, deve ter muita carta boa pra jogar ali. É o oponente. Vai, ó, o oponente alvo exila X cartas do topo do Grimório. Eu posso conjurar qualquer número de não terrenos entre os custos de mana X ou menos, entre elas sem pagar o custo de mana. X eu fiz pra 30. Uhum. Não, beleza. Ah, eu vou comprar uma carta do Arquimago Emérito. Isso aqui. Tá fazendo em mim, Thiago? E tu, Zé Ranorte, vamos lá, revela aí. Então vambora. É isso aí. Vamos lá, primeira. É um fluff. Puta que pariu, beleza. Tá, a segunda, um cinete. Ótimo. Ilha. É, você pode só conjurar, né? É, então, pode separar os terrenos. É, os terrenos pode já exilar. Cara, eu quero ver como é que ele vai botar isso no lado da mesa dele. Um, dois, não, três. Eu só vou conjurar o que fizer, pô. O que zaralhar a mesa, porra. Bux, só tu tem mesa, porra. Cara, tem, o quarto é um Heartwood Storyteller. Eu tenho quatro negócios na mesa só, cara. O resto é tudo terreno. Pois é, só tu tem mesa. O quinto é um Mestre de Cerimônias. Sexto é um Quen. Caralho, irmão, não tem um bagulho. Sétimo é a Planície. Oitavo é um Windfall. Não, nem fudendo, eu não quero dar um Windfall agora não. Nove é um Planície. Dez é um terreno. Onze é os Modern Tide. Doze é uma torre. Pô, os Modern Tide eu quero, foda-se. É o único que eu vou... Por enquanto que eu vou conjurar, é o único. Cara, esse cara é fogo de mana, mano. Treze é surto. 14 é tentação da descoberta. Eu também quero esse. 15, Vanquish the Horde. Esse é bom, esse é bom. 16, Natural's Claim. 17, um Adeus. Ui. 18, Fog. Vou conjurar o Fog. 19, Braids. Vou conjurar o Fog. 20, Fall of Fences. 21, Leitor's Lore. 22, The Crash Crucifix. 23, Sanificação Silvestre. 24, Horn of Greed. 25, Tatiova. Olha só. Quero, se você quiser de volta. 26, Talis Provisioner. 27, Propaganda. 28, Intervenção Heróica. 29, Musa Verde. Quero também. Meu Deus! E 30, Ânsia, do Toque das Fadas. Mano, eu vou fazer só a Tatiova. Eu vou fazer o Tireless Provisioner, o Smoldering Tide e o... Ai, cacete. Pô, eu vou. Deixa eu mostrar de novo aqui pra o Adeus. Faz o Adeus também. Não, o Adeus é o cacete. Adeus, Adeus, nada. Tinha outra parada que eu acho que eu queria. A Musa. Musa? É, Musa. Tá. Musa, o Tireless Tracker, Tatiova, Smothering. Não, o Tireless Tracker eu não quero, não. Não quero comprar mais carta, não. Não sei nem porque eu fiz a Tatiova. Não quero, não. Não sei nem porque eu fiquei a Tatiova, mano. Opa. Eu quero. Pega o mouse de novo. Sabe o que eu quero? Eu quero a Braids no início da matação de cada jogador, bota uma permanente, não é? É, essa aí mesmo. É isso, vambora. Adepto da conjuração. Uhum. Vambora, Braids, então. Braidzinho do André. De cada manutenção você coloca um bicho na mesa. Você não quer... É bom. O quê? Deixa eu ver o que é mais que interessante aqui pra ti, peraí. Você não vai querer esse aqui então, né? O Tarlis. Ah, o Tarlis eu já fiz, porque eu já tenho um, eu fico com dois agora. Você vai querer? Então tá bom. Claro, pô. Ancia que faz mana? Ah, não. Você vai querer mais mana? Ancia não, não sei, eu passo, eu passo. Tá. Intervenção? Não quero. Custa, não. Eu acho, né? Não, eu quero não, cara. Propaganda? Também não quero não. Propaganda não. Horn of Greed? Toda vez que alguém jogar um terreno, eu compro a carta. Tudo deixa... Não, esse daí vai me matar. Reivindicação Silvestre, exilador do artefato encantamento? Não, tô de boa. Decreto Crucifix, cada jogador compra um adicional na compra? Não, vai me matar também isso aí. Quer rampar mais, Nature's Lore? Faz isso aí, Thiago. Não quero rampar mais não, porque tô com medo de ficar sem terreno no terreno. Olha Offenses, esse aqui é interessante. Pera, esse aí eu acho que é interessante mesmo. É, dá uma olhada nesse aqui. Calma aqui, acho que... Ah, cara, porra. Tá pegando? Não, pera que aí. É que eu Folio of Fences. É, cada jogador... Não, mas eu vou perder. Cada jogador coloca o número de cartas... A segunda habilidade é cada oponente. Cada oponente coloca o número de cartas igual ao número de cartas na sua mão. Mila pelo número de que tem na mão. Meu Deus. Cara, na moral, eu quero fazer o fólio, é isso. Eu vou fazer o fólio. Tá. Fog, eu imagino que não. É, fog.
A deusa querer fazer. Não, deixa pra lá. Nature's Claim pra destruir um artefato encantamento? Não, tá de boa. Que não, né? Destruir todas as criaturas? Não, tá de boa também. É boa também. Tentação de novo? Não, deixa pra lá. Eu tô pensando como é que eu vou botar um negócio do meu, no meu Grimório, mano. Surto. Heartwood Storyteller, toda vez que um oponente. Toda vez que um jogador fizer uma não criatura, cada oponente compra uma carta. Não, tá de boa, tá de boa. Windfall, quer fazer? Não, também não, tá de boa. Tô com muita carta na essa mão. Essa aqui é legal, essa aqui é legal. Eu apoio se você quiser fazer. Não. O Fluff pra ser um blocker que compra a carta? Estou de boa, amigo, por enquanto. Tá. Coin. Cada jogador comprou a carta e ganhou de vida? Não. Sinete? Acho que não custa, né? Não, também não quero, não. Não? Uma preguiça de botar uma bagulho. Isso, parece um vendedor da feira, assim. Vai, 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 vai. Não, esse aí também não, esse aí também não. Não, é de graça, pô, de graça. Não, tá não. Ótimo, tá ótimo. É isso aqui, certo? Ó, no fim do meu turno... Não, minto. É na manutenção que a musa vira, não é? É. É, aham. Tá. Eu posso, tipo assim, pagar na manutenção dele, então, antes de desvirar tudo? Ou é melhor fazer isso no final do meu turno? Tem que ser no final. Tem que ser no final, né? Obrigatoriamente, né? Então, no final do... No final do meu turno, eu vou fazer cada jogador comprar uma, duas, três, quatro, cinco, seis... Sete cartas com fólio, beleza? Jesus. Cada um compra sete. Ai, vocês não têm máximo de mão agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Cinco. É sete, é? Sete. Isso. Ok. Esse fólio dá. Ninguém tem mais máximo de mão? É, aí? Você pode ter quantas cartas você quiser na mão. Legal. Aí. Vou passar o turno, aí vai pra manutenção, aí vai pra manutenção do Nando, eu desviro todos os meus permanentes, não é isso? É isso. É, parece que eu acho que eu escolhi o alvo certo pra desvirar os bagulhos. Como é que é esse negócio da Braid? A Braid da manutenção, tu pode botar a carta da sua mão na mesa. Isso, você pode botar um artefato, criatura ou terreno. Da mão no campo. Artefato, criatura ou terreno. Eu vou botar esse rapazinho. É o demônio do banquete pavoroso. Aí. Deixa eu só fazer uma conta aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí eu vou pagar 4. 4, eu vou botar. Caramba, cadê? Eu vou botar o tenente da gangue tiradeira. Vem com 2 de cobre. Ai, Jesus. Eu acho que eu vou. Acho que eu vou botar o fólio nesse deck, mano. Pode de brincadeira. Cara, eu gosto demais do ataque desse fólio aqui, cara. Eu não esperava que ia ser tão bom jogar com ele. Caralho, eu nunca dei muita coisa pra esse fólio, não. Mas, caralho, nesse deck ele é muito bom. Porque, como eu falei, tipo, uma das coisas alternativas do deck é justamente, tipo, fazer geral comprar carta pra caralho, tá ligado? Só que eu não sei se eu tenho esse fólio. Eu vou pagar 5. 5? É, eu vou botar o Smigo e o Golo. Ai, Jesus Cristo, isso não vai ser legal. Aí, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu tenho fólio, cara, eu tenho fólio. Eu vou botar no deck. Caralho, eu precisava botar um Eldrazi aqui pra embaralhar o cemitério com o Grimório, mano. Pelo jeito dava de colocar o Kozilek, eu acho, né? Isso é legal. É, mas eu acho que tem carta verde mais barata que faz isso, né? Eu acho. Tem. Eu vou pagar
Caralho, tá pagando coisa mesmo, pra caralho, mano. Irmão. Porra, mano. Tem quantos caras na mão, Thiago? Assim, só de curiosidade. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 cartas na mão. 20 e foca em 4 cartas. Sim, amigo. Jesus. E aí? Eu vou pagar, eu vou gerar 6 manas aqui. Eu vou fazer um monumento dos Eldrazi. Tá. Olha eles, chamou eles aí, ó. Boa. Aí teu deck fugiu um pouquinho do tema, hein, amigo. Por quê? Do nada, o monumento dos Eldrazi. É que ele sacrifica, pô. É, e ele é bom porque ele é pra. O deck faz muita ficha também, né? É bom. É engraçado como o monumento de Eldrazi é bom um deck entendi. Que não tem Eldrazi. Ah, é verdade, né? Dá mais um voar indestrutível, mas tem que ficar sacrificando bicho, né? Ah, nossa, boa. Aí, gente, eu vou baixar um terreno que eu não baixei, que é esse caminho da ascendência virado. Tá. É isso, porque apesar de ter muita coisa na mão, não tem de tanto mano assim. É, no início da fase final, eu vou botar primeiro a dos migos na pilha e depois a do demônio, se o demônio triga primeiro, tá? Tá. Aí eu vou com o demônio, eu vou sacrificar o Gollum. Tá. Quando ele é sacrificado, o anel vai me tentar. Não, mas tu já tá. É, já tá no máximo, só tá. Escolhe alguém. É, só escolher quem vai segurar o teu anel. Vou escolher os migos mesmo. Beleza. Flavor. Aí. Aí o. Então o Thiago revela o topo aí. Senhor! É terreno, só que tá do outro lado. Não. Caralho. Não, cara. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Ah, Jesus. E a Vimaia? Beleza, vem pra mim, Avimaia. Duas florestas duas vezes, entendi. Tudo é floresta agora. É, tudo é floresta, floresta, pântano. Aí vai entregar o Smeagol, eu vou fazer de novo no Thiago. Não, calma aí, por quê? Oi? Aí não, porra. Porque um foi o Gollum que morreu e agora é o Smeagol porque alguém pô, morreu. Pô, tu vai me obrigar a fazer uma maldade contigo, hein? Só pra te avisar, hein? Não, Thiago, é porque é mais divertido contigo, pô. Olha aí a tua situação. Eu acho que eu vou morrer, cara. Acabou. Vou pegar aqui um Yavimaya. Não tem, né? Meu Deus. Ai, meu Deus, floresta. Tô com dois demônios. Vê, floresta? Floresta, floresta. Eu tô com 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu acho que eu vou perder porque o Zerra Norte faz a gente comprar carta. Né, Zerra quantas cartas tu tem no deck? Tenho 7 cartas no deck. Ai, cara. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza, passei, galera. Tá, calma. No passe eu vou pagar 2, pagar 3. E aí cada oponente mila X cartas igual o número de cartas na mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 56, 57, 58, 59, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 56, 57
Se você morrer, esse daí sai da pilha. Ah, não, mas se você morrer, eu perco o fólio. É, exatamente. Não, cara, não... Ai, cara. Não, pera. Não, calma. Eu tenho resposta pra isso. Ah, deixa eu fazer minha Yavin Maia aqui. Essa é a fraqueza do deck dos Migos. Quem morrer, leva os terrenos, entendeu? Ah, é, né? Putz, é verdade. Ele é mais engraçado... Mas você lembrar de quem que é qual o terreno... Pois é, né? Essa é uma questão. Não, mas ele vai... Ah, é verdade. Nossa, é verdade. Na mesa é fácil. Deixa eu pensar aqui, cara. Eu vou fazer uma coisa aqui. Na verdade, todos os terrenos são do Thiago, porque eu só me leio... Usei a mão de uma vez. Ah, você roubou um duas marcas. Eu vou pagar 6 e eu vou dar uma epifania sublime. Ufa. Que um, isso? Dois, três, quatro, cinco, seis. Eu vou fazer o seguinte, anular mais calvo. Eu vou devolver a permanente que não seja terreno para a mão do seu dono. Vou criar uma ficha que seja a cópia de uma criatura alvo que eu controlo. E o jogador alvo compra uma carta. O jogador alvo... Quem é que tem menos cartas na mão? É o Nando, né? Tenho 13. 13, então compra uma carta aí, Nando. Porra. É... Olha o que eu compro, só todo o campeonato. Devolvo uma permanente que não seja... Ó, devolvo uma permanente que não seja terreno. Qual que é o bicho que você tem que sacrificar na manutenção? É o Drazi, né? Não. Devolve o monumento pra sua mão aí, jovem. Vai, devolve o monumento pra sua mão. Permanente, é? É. É permanente? Devolva a permanente que não seja terreno pra mão do seu dono. E aí eu crio uma ficha que seja uma cópia de uma criatura que eu controlo. Eu vou criar outro Tireless Provisioner aqui. Eu compro uma carta, né? Não, você compra, não. Do jogador alvo, compra. Posso dar uma dica aí, Thiago? Ah. Faz uma cópia da musa, você desvira duas vezes. Você pode fazer fole e depois deixar as coisas viradas, hein? De pé. Eu nem sabia que podia fazer isso, porra. A musa... Thiago, tu não tem um mago que... Tu compra quando faz mágica? Não, que comprar... Ah, não! Não! Meu Deus! Eu vou ter que comprar uma mágica. Eu vou ter que comprar uma carta. Meu Deus, eu preciso matar... Não, não! Não, não! Volta o Eldrazi pra mão. Volta o Eldrazi pra mão. Vou devolver o mago pra minha mão. Eu vou ter que comprar uma carta de qualquer jeito, mas eu vou devolver o mago pra minha mão. Tá maluco? Volta o Eldrazi pro campo, né? Oi? Volta o monumento Eldrazi pro campo, então, né? Isso, volta pro campo esse monumento aí. Tu não... Mas acho que é no cast, né? Tu não... É, eu já comprei. Acabei de comprar aqui. Tenho 6 cartas no deck agora. Ah, entendi. Eu tava com 7, tô com 6. Pronto, tentei anular aí, ô Zé Ranorte, é isso? É, tá anulado. Beleza, Deus é bom. E daí... Tá, só pra eu entender, você fez a cópia de quem mesmo? Da musa? Da musa, sugerir? Graças ao Dharma. Foi o Dharma que deu ideia, não foi? Caralho. Não serviu, não. Foi eu que falei mesmo, foi eu. Caralho, o que é isso? Kibe de camarão. Caralho, irmão, mas essa hora da noite precisa disso? Tira isso daí da tela aí, na moral, pô. Que isso, pornografia, viu? Tira aí na moral da tela aí, obrigado, porra. Cheio de fome aqui, o maluco ficou... Que isso, cara. Obrigado, tá, Zé Ralote, pela ideia, gostei. Aí eu num trigger de um, eu posso fazer o outro, né? Exatamente, no trigger de um você vai desvirar, daí você pode girar toda a mana, fazer alguma coisa e depois vai desvirar de novo. É verdade, tudo no mole, né? Podia estar ficando jogando um monte de mana pra... Acabou o terreno do... Vou aproveitar aí que tá passando ainda, fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, foda-se, 16, foda-se, tem 20 mano aqui, foda-se, vou contar não, pronto, pode desvirar tudo aí. Isso, upkeep, daí vai ter alguns triggers aí, né? Upkeep, eu vou desvirar tudo uma vez, vai ter 2 triggers da musa, né? Aí eu vou fazer esse que você falou, antes do segundo trigger da musa eu vou fazer o fólio, vou desvirar o fólio do primeiro trigger... E agora eu vou, antes do segundo trigger, eu vou fazer o fólio de novo. Cada um tomba a quantidade de cartas na mão agora. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra fazer, na verdade. Pô, Thiago, tô comendo, Thiago. 1, 2, 3. Tá, eu vou milar 17, deixa eu ver quantos eu tenho no deck. 2. Opa, contando errado, peraí. Tô com 14 cartas na mão. É assim. O Dharma também. Tô... 10, 11, 12, 13, 14. Tá, eu vou milar meu deck. Porra, não, eu vou perder o fólio. Vai, porque eu vou morrer, hein. Né? Eu milhei meu deck. Eu tenho torre nesse deck, olha. What?
Que bom, todo mundo tem torre, né? Esquecido disso. Tá, daí... Upkeep? Opa. Braids? Braids. Ele baixa, olha, ele baixa um anjo de platina. Ia ser muito não. bom, moleque. Ia ser muito eu, bom. Eu vou descer aqui, ó. Pra eu morrer com o vou descer meu comandante. Uhum. E antes de eu dar o draw... Quer dizer, na equipe tem mais algum trigger? Gente, não, essa né? bagunça toda foi no meu passe. Eu vou virar. Isso, foi. Meu Deus! Tá, e agora é... Na equipe tem mais alguma coisa? Acho que não, né? Na equipe... É, acho que não. Mais algum trigger? Ah, deve tá. ter, mas... A galera vai falar depois dos comentários os triggers que a gente perdeu. Tá. Eu desvirei duas vezes, Norox. A primeira vez que eu desvirei, eu ativei e aí eu desvirei novamente, entendeu? Eu desvirei uma vez, ativei e desvirei novamente. Mas... Pô, agora que eu fui ver... Putz, eu posso trocar o trigger aqui da... Pode, da pode, pode, rapidão? Pode, pode. Eu vou trocar o Kinaris por uma ilha. Vocês vão entender por quê. Calma. Antes de eu comprar, eu vou fazer... Não sei se eu quero. Três. Um. Devolve tudo. Não, também. Relaxa. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Antes de comprar... 9? Eu vou fazer um Zenith pra comprar 9. Não, pra você não, faz o Nando ou o Dharma, faz o Nando ou o Dharma. Faz o Thiago, não. Eu só falei, eu vou fazer pra comprar 9, não ainda escolhi o alvo. Meu tá? Deus, cara. Vocês sabem, vocês conseguem contar rápido aí, ou conseguem contar tranquilamente as cartas no deck de vocês? Eu hein? Consigo, tranquilamente, eu tenho 6. Ah, não, eu fico muito agitado quando eu conto o cara. Ó, eu só vou te dizer uma coisa, se você fizer em mim, eu vou anular. É isso. Aí, para de contar aí que eu pego a cor. Amor, a gente tá jogando o jogo mais... Mais fora do padrão possível. Eu só tenho 6 cartas no meu deck. Se eu ficar sem carta no deck, eu perco. O Zé Ranorte acabou de ficar sem carta no deck, perdeu. E agora ele tá tentando... Não, ainda não. Ainda não perdi. Calma. E ele tá tentando fazer outra pessoa ficar sem carta no deck pra perder também. Tenho 39, cara. Eu tô tentando convencer eles não fazer isso. Quantas, Dorma? 32. E o Nando? 39. Caralho, muitas cartas, meu Deus. Não. Nando, compra. Eu tô dando 9 pra você, Nando. Pra você comprar vamos mais 9. Vamos, Zé Ranorte, vamos, Zé Ranorte. Thiago, cara. Alguma coisa, pessoal? Não, eu vou... Não, peraí, isso vai pro seu Grimório, tu vai comprar ela. Tu não morre, Zé Ranorte, agora? É verdade, eu vou... Mano, nossa, isso verdade. Vai pro seu Grimório e você não... E quantas cartas é pra comprar? 9. 9. Três, quatro, seis, sete, oito, nove. Eu vou embaralhar no meu deck. Vou comprar a carta do turno. Vou fazer um humilde terreno aqui, pode ser. Faz ela de novo, pô. Pode para você comprar ela depois. Na manutenção dele, ele consegue fazer ela. Cara, eu vou fazer um terreno. Eu terreno azul, mas eu não tenho mais. Vou fazer a torre de comando. Boa. Eu vou pagar um. Calma, vocês podem ficar tranquilo, pessoal, mas eu só vou fazer. Remora mística. Pelo meme, uma remora mística. Exatamente. Tem cartas no deck. E eu passei. Vai lá. Quantas como cartas tem no deck, Zéu? Eu não tenho nenhuma. Ela, a Remora Mística, se você jogar uma mágica que não seja de criaturas e não paga 4, ele compra uma carta. É, você pode ou você compra? Eu acho que eu posso. Eu posso. Eu nossa, posso. Ah, então tá bom demais, pô. Então tu não morreu ainda. É, eu só fiz pelo meme mesmo. Ainda tem aquele trigger de eu botar uma parada? Tem, ainda tem. Por enquanto tem. Tá, então vou botar aqui um Arconte do Sol da Graça. Eu pensei que era um arconte flamejante, né? O que, que isso faz? É voar. Não, o que, que o arconte flamejante que... faz, pô? Ele não pode ser atacado. Não pode ser atacado. Caralho. Que no momento não faz diferença, mas tudo bem. Pois é. Vou baixar aqui o terreno. Bom. Vamos lá, né? Tô fazendo a menor diferença aqui pra nada. Vou fazer aqui o. O Thiago comprar. Não, cara, para de me fazer comprar, mano. Pelo amor de Deus.
Eu tô pensando aqui como que eu vou ganhar esse jogo, velho. Eu não tenho condição de comprar nada. Tá, como é que tu não pode comprar? Eu só tenho condição de me fazer comprar, né? Fazer os outros comprar. Eu não tenho condição de fazer os outros comprar. Vou pagar dois aqui e botar um Zenith. Vai pagar quatro? Não, tô brincando. Não, não quero, não. Mentira, não quero, não. Pode continuar. Não. Aliás, vou botar esse treco, não. Vou pagar três aqui e vou botar o... Compreendido. Ah, o... Vou criar o Pegazinho. Nossa, tem tanta coisa acontecendo. O Thiago, esquecemos dos Modern Tide. Sanduíche de quê? De sanduíche. Acho que o Thiago... Thiago tá fazendo uma BR, peraí. Peraí. Só ver a janta aqui. Ô, Thiago. Oi, o que eu fiz? A gente esqueceu dos Modern Tide que tá contigo. Ah, então, né? Faz mais um tesouro meu. Não, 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 tenho... calma aí. Eu tinha que fazer uns 35, né? Porque eu fui... Agora foda-se, cara. Foda-se isso aí. O manto espiritual nele aqui. Sério, ele precisa de tesouro? Tem... Finge que eu não fiz, finge que eu não fiz. Deixa pra lá, deixa pra lá. Tava com a criatura, né? Hã? Esse é o que dá proteção contra a criatura? Proteção contra a criatura, mais um. Isso aqui. Aí não pega. Aí... Eu tô pensando aqui, o Zé Ranote, enquanto o Dharma tá pensando, né? Eu não consigo, por exemplo, ativar o fólio, né? Por exemplo, ativar o fólio na minha... Não faz sentido. Upkeep. Pagar um. Não faz sentido, a musa... Vou botar uma classe mago aqui, só pra criar mais um bagulho desse. Aliás, por que você não fez o fólio na upkeep do carro? Então, não fiz porque se eu fizesse você ia morrer, não é isso? Não. Porque eu é Mila, né? Só que eu não tenho... É, botar no topo, eu não morro, não. Ai, eu sou muito burro, velho. Eu sou muito burro. Ah, cara. Beleza, é isso. Foda-se, eu sou muito burro. É. Vou botar... Bom, eu vou morrer de deck over mesmo. Isso aí. Passando, vai lá. Tá, no passo eu vou ativar o fólio aí. No caso, só o Nando e o Dharma vão botar do topo no cemitério. Quantos? Eu vou me... É, não. 10. Tem contato de carteira na mão, já até perdi a conta. É 14 mais 9, 23. O Dharma tá com 10, né? Será que eu tenho que pegar um D30 agora, Gui? Ah, ainda tem um D24, ainda dá. 8, 9, 10. Você tem 23, cara, a gente sabe. É isso aí. 3, pronto. Ainda no passe... Pô, eu fui burro, gente. Eu fui burro. Quantas cartas tu tem no deck? Ah, tu vai milar agora? Ah, é milar, tô comprando, ó. Ih. É mila. Pro grave. 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11... Fala, Pedrinho. 15, boa noite, 15, meu querido. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tá. Quantas cartas sobrou nesse deck bonito aí, ô Nando? Ah, não tem suficiente, né, Thiago? Não, como assim não tem suficiente? Não tem suficiente pra eu continuar vivo. Tá vendo, amiguinhos? Coloquem Eldrazi no seu deck pra embaralhar o deck. 7. Tem 7 só? Cara. Tu tem quanto da arma no deck? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, acho. 21 ou 22. Tá, deixa eu pensar aqui, então, ainda no passe. Eu devia ter feito isso antes, tá, família? Eu sou burro. Vou pagar 3, vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19. Vou... adicionar 19 manas pretas aqui. Ih, 19 não. Eita porra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Eu vou adicionar 24 manas pretas mais 3 aqui. Eu vou fazer você comprar 24, mana, 24 cartas ou Dharma. Com o Stroke of Genius. Ah,
Aí. Beleza. Foi tudo. Beleza. Agora é meu turno. Agora sim. Aí eu vou comprar. Meu último terreno! Não, agora eu vou fazer questão de. Não, posso. Se eu fizer, eu vou ter que comprar da Tatiúva. Compra. Não, se eu... é, Compra não, não vou inteira. fazer, não. Tá maluco. Eu vou fazer merda. Cara, eu vou pagar 3 e cada um coloca no topo aí a quantidade de terreno que tem igual do. Caralho. Dá a mão. É, Quantidade de carta na mão. mila quantidade de carta na mão, é isso. É, me fodi aqui. Eu não tenho como voar. Tá. Dito isso, tô passando, irmão. Se não tiver nada no terreno aí. Quer dizer, se não tiver nada no cemitério aí, ou Nando. Como é que o mago morre quando ele não tem? Ele morre esquecido? Se ele fica. Quando ele não tem mais mágica? É, ele morre de Alzheimer, Ele morre de loucura. né? É, morre de falta de conhecimento. Pô, acabou o Grimório. Tem um monte de gente sem conhecimento aí que tá vivendo e tá presidente. Que tá vivo ainda, né? É brabo, cara. Até presidente aí, pô. Pelo amor de Deus, cara. Foi presidente, né, no caso. Daí Ai, quando morreu, isso? caralho. Valeu, Vitão. Muito obrigado, meu querido. Tamo junto. Oi, presidente. Nando morreu? Eu? É. De morte morrida, cara. Não. De morte morrida, não. De morte esquecida. Na Upkeep, eu não vou pagar a mística agora, tá? Só pra avisar. Tá bom. Na Upkeep tem a Braids, certo? E aí, Lanja de Platina agora. Daí eu vou descer uma floresta. E aí, perdeu, Na né? minha equipe Não, ainda, ele vai vou me fazer pagar. comprar, pô, ele é bobo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. Vou fazer o Zenith pra 11 dando alvo em mim mesmo. E Canalha. acabou. Canalha. Vou responder, vou responder. Calma aí. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou pagar dois, quatro, seis. 8, 10. Cada jogador compra 5 cartas. Beleza? Tá. Você tem quantas aí? Eu tenho 5, pô. Comprei 5, fiquei com Ah, então 0 do fechou. Grimório. Então fechou. É isso! Moleque, ganhei com fólio. Moleque, eu vou arrumar um espaço agora nesse deck pra botar o fólio. Insano essa carta, moleque. Toma, Insano. Thiago, pega aí. É o quê? Pega aí. O terreiro. Ah, meus terrenos? Ah, É, beleza. pega aí. Toma de volta aí as suas aí, o Zé Ranorte. Toma aí. Ah, Caralho, obrigado, guys. obrigado. Aí, na moral, eu montei esse deck pra justamente isso, tá ligado? Pra ter partidas onde acontecem coisas, tipo, completamente aleatórias, tá ligado? E, Meu deck é mano, exatamente assim também. o teu também é assim? O meu deck faz exatamente o que você fez. Então, por Caralho. isso, pra mim, tá tudo certo. Eu fiz o que eu queria no jogo. Porra, brabo. Tá vendo, Dama? Tu devia ter batido no Nando naquela hora. Eu não queria dar aquele Cyclonic Rift, só que eu também não queria morrer aquela hora, tá ligado? Não queria morrer, ainda queria Não, ficar um na pouco na verdade o hora. Dharma fez o Porra. certo, pô. Quem ganhou foi tu. Não, Não, mas foi da hora, pô. Eu ia, tipo, entrar no modo de jogo mais normal, de descer a lenha na galera. Foi bem mais divertido. Eu jogo muito de. Quer dizer, já joguei muito de Zur, né? Eu gosto muito de Zur, eu adoro essa carta. Só que o Zur, ele é uma criatura muito difícil de você equilibrar. Vida, leva pra mim, por favor. É muito difícil de você equilibrar o power level dela, né? Porque aí, por exemplo, eu já tentei várias vezes botar o Zur num power level ok. E aí era isso, tipo, eu começava o jogo, não fazia nada, ninguém ligava. Daqui a pouco o Zul batia uma, eu pegava um negócio pra me proteger. Batia duas, pegava um negócio pra proteger ele. Na terceira, na quarta vez, ele já tava batendo 10, 15, tá ligado? Já não tava batendo mais um. Aí, cara, começa a sair do coisa. Mas, assim, do que eu vi aí do que tu conseguiu jogar, mano, o deck parece que tá bem legal, tá ligado? Massa, massa. Tem E que o ter, meu, e o mano. meu? O meu é engraçadinho, Ó, né? Eu acho que eu eu vou vou. ser honesto contigo, Nando. Eu me surpreendi. Quando você falou que só tinha o Gollum e o Sméagol, eu fiquei assim meio, pô, mas é Tentação do Anel, né, e tal. Cara, o teu deck faz o Sméagol trigar muito rápido, tipo, muito fácil, né? Então, tipo, eu fiquei muito surpreso com a qualidade, assim, do deck, né,
de conseguir fazer, tipo, fácil a habilidade do comandante. É, a ideia dele é pelo menos todo turno, né, ele fazendo. Sim, sim. E consegue, tu conseguiu fazer. Agora, eu dei muita sorte, né, que o Zé Ranorte tava precisando muito de terreno, cara. E aí, mano, aí, cara, quando você faz a tentação da descoberta e consegue comprar mais de um terreno, cara, pegar mais de um terreno é muito forte, muito forte. Mas ele não tinha nem o que fazer, né, Zé Ranorte? É, eu quipei uma mão que tinha dois ramp e dois terrenos. Eu pensei, ah, é só vir um terceiro. Eu tenho três turnos, quatro turnos pra comprar um terreno. Não veio com terreno, quatro turnos. Ele desafiou o Arena, família. Ele desafiou o Arena. Gente, eu desafiei e perdi. Eu vou fechar a gravação do vídeo aqui, galera, pro YouTube, tá? Eu gostei bastante, apesar de ter dado mais de duas horinhas, mas eu acho que é um tempo bem honesto pro Mesão de Commander, né? A gente fez bastante coisa aqui, teve bastante reviravolta. Queria agradecer muito a participação do Dharma. Queria muito agradecer a participação do Nando e do Zé Ranorte. Convidá-los novamente. E lembrar, vocês estão assistindo esse vídeo no YouTube, que pra participar dos nossos Mesões de Commander, né? Toda semana tem Mesão de Commander no canal, né? Na Twitch, e depois vai pro YouTube. Basta vocês entrarem lá no apoia.se/diarioplanetário Alta, se tornarem apoiadores. A gente tá muito próximo de bater a próxima meta do canal no Apoia-se, que é fazer um torneio de gigante duas cabeças, né? O Commander Two-Headed Giant, né? De duplas, com decks pré-montados. Então, se você quiser participar aí desse evento, com premiação, etc e tal, dá um pulinho lá no Apoia-se, dá uma olhada, faça parte você também e me ajude aí a viver do meu sonho de produzir conteúdo, beleza? Então, galera do YouTube, beijo no coração de vocês, deixa o likezinho aí, se inscreve no canal. E até a próxima. Falou!